fica toda a galera. Tá todo mundo alimentado. Se alimentando, é. Ô Tuca, bom dia. Bom Nós estamos aqui no sítio Rusticana, em Nazaré Paulista. E você está alimentando seu gado cedinho de manhã. O que você está dando de comida para eles? Da onde vem essa comida? A gente tem uma cervejaria, né? Uma micro cervejaria artesanal aqui. E ontem a gente produziu uma cerveja estilo belga, que é uma tripel e tal. Então isso aí é o que sobra da produção da cerveja. Normalmente o que o povo faz com isso? As cervejarias já tem bem essa questão de destinar para a ração animal. É, porco, galinha, todo mundo come. Todo mundo. E a gente não teria jeito de aproveitar isso aí também? O que você acha? O que mais se aproveita é para fazer pão, mas aí é pouquinho, né? Seria aqui mais a massa, quantidade, né? Não tem. Então, mas tem algum nutriente bom aí, você já? Tem. É, o que tem basicamente? Pra gente que precisa disso, mas não tanto que nem as vacas assim, né? Tem muita fibra. Uh-huh. E é rico em proteína também. Tem proteína que sobra. Porque a parte mais complicada e cara da ração animal é a proteína, né? Uhum. E esse bagaço de malte, ele é rico em proteína. Então, no processamento da cerveja, é tirado o açúcar, né? É. E aí sobra mais proteína e fibra. Isso. Dá pra dar uma explicada bonitinho lá, que tem a sequência das panelas. É. Aí dá pra explicar o que acontece em cada uma, o grão do jeito que chega, uhum, até ele vir pra cá. Legal. Meio que na sequência inversa, mas dá pra entender. Dá pra entender. Dá. Escuta, então, você tem uma micro cervejaria aqui, né? É. Que depois nós vamos contar a história, mas você é daqueles que vai contar como que é feita a cerveja? Conta, qualquer detalhe. Você fala da receita? Você não é daqueles que segura a receita? Não tem segredo. Porque eu quero saber também, cara. Eu não quero fazer cerveja, mas eu sou muito curioso. Aí eu quero passar pras pessoas o processo. Sim. E eu gostaria de saber se você recomenda, né, pras pessoas que estão migrando para a vida rural, ou mesmo na cidade dá para ter uma micro cervejaria, né? Tá. Se dá para viver da renda que dá essa produção da cerveja. Depois você vai contar isso para nós. Tá bom. Tá bom? Beleza. Depois eu curioso. Deixa no ar. Nós vamos tomar café agora, porque se você deixar, eu vou ficar perguntando aqui. Não, então, é o que eu ia dizer. É. A gente já coloca logo cedinho pros bichos. É. E aí dá o trato deles, agora a gente pega nosso trato lá. Tá bom, vamos tratar de nós também. Vamos. O que é isso aqui que tava me pinicando? É uma pimenta, cara. É. Nasceu sozinho aí. É do passarinho que deixou aí pra nós. Eu acho que é aquela cumari. É. Legal. Tem aquele que nasceu agora, faz 5 dias, né? Cadê? Ele não tá aí, não. O titinho ali no meio. Aonde? Ah, ali atrás, o mais novinho. Esse aí é bebezinho de tudo. Esse não come ainda, né? Ah, não. Nem esse aqui. Nem esse aqui não come? Não. Ah, ele tá com o focinho meio marcado. É capaz dele ter mas de xeretar lá, mas xeretando, viu? Normalmente, desse tamanho ainda não come. Eu não sei se os grandes não deixam. É. Tem que fechar aqui, né? Ó, cuidado que atrás tem mais um, ó. Ele é meio velhinho. É o famoso estrupício. E ele é meio velhinho. Nossa, Nossa, coitado, tá andando de lado quase. Outros dias eu achei até que ele ia embora. E a forma do layout que é feita a fábrica já é meio que já um curso mesmo que, se eu for te explicando como é que faz, legal, já vai ser já no caminho já mesmo natural aqui, daqui pra lá. Então, Tuca, então vamos começar pelo bar mesmo, né? Que o bar é o social, né? É. Então faz conta que eu tô chegando aqui. Eu não vou degustar. Pena porque... que é tão cedo, né? Então. Tão cedo nem eu vou. Legal, mas a gente vai falar sobre elas, né? Sim. E, então, palavra com você. Aqui é a micro cervejaria. Isso, aqui é a cervejaria Rusticana. Tá aqui em Nazaré Paulista, fazem 5 anos que a gente está em atividade. E dá para mostrar, talvez seja curioso, né, para algumas pessoas que nunca viram o processo de fabricação processo, da cerveja. Né? Desde o grão até o produto final, dá para fazer um resumo, né, não dá para não ficar chato, vamos pegar as partes mais importantes, como é feito e mostrar no equipamento o que cada etapa faz. Legal. Então, o processo da cerveja basicamente é o mesmo que sempre se fez, né? É a partir de um grão, que tem um açúcar, que é retirado esse açúcar, é fermentado, e aí vira cerveja com adição de sabores, é isso? Isso. Consegui resumir?
Resumiu. Uau. É isso. Só assim, para ficar mais certinho, certinho, é. Só uma única coisa é que o grão não tem açúcar, ele tem amido. A gente tem que transformar esse amido em açúcar. Uhum. Que é basicamente o que a gente tem que fazer nas etapas quentes ali, na, a gente vai ver nas panelas. Então vamos Eu vou começar pegar um do grão? Pouco de grão. Vai. Isso. Do grão ao copo. Aqui é sala de malte almoxarifado, né? Uhum. Esse grão, da onde vem esse grão, cara? Esse daqui é nacional. Uhum. Esse aqui vem de uma cooperativa do Paraná. É no sul do Brasil que produz cevada? Ou já tem em outros lugares? Ah, eu acho que é mais lá para a região mesmo. Mas tem São Paulo, Taubaté também tem uma maltearia também. Mas eu estou acostumado a pegar essa daqui, da Agrária. E essa daqui é da Alemanha. Uhum. Tem vários tipos de malte. Então, os maltes bases a gente pega os nacionais e, e os importados são os maltes especiais que ele tem umas coisas diferentes que eu vou explicando no decorrer aí. Bom, esse é o grão. Então, o grão é esse aqui. Mas só que nós não falamos de que cereal que é, né? É, esse aqui é grão de cevada. Uhum. Só que assim, não é só a cevada do jeito que ela vem da roça, né? Aqui a cevada já ganhou uma primeira camada de sabor, que é a malteação. Ah, malteação. É. Então, o que que é a malteação? O grão chega dos agricultores lá para a maltearia, vai fazer o seguinte, vai incentivar o grão a germinar. Ele vai receber calor e umidade. Ah, é? Aí ele solta uma raizinha, uma radícula, né? Ah, então ele tem uma... Ele tá com a casca aí, não? Ele tá com a casca. Tá com a casca. Só que assim, o que que acontece? Quando ele começa a germinar, ele tá malteado. Por que que eles fazem isso? Eles fazem isso para enriquecer o grão, né? É o teor máximo de açúcar, é isso? É. É isso aí. Ele tá naquela energia para virar uma planta. É. Então ele já puf, tá se encheu. Tá com todos os nutrientes ali. Exatamente. E aí eles interrompem, põe um calor. Para interromper, aí cai essas raizinhas e essa pequena pontinha verde que às vezes já tá também. Aquilo tudo cai. Ah, mas peraí. E fica só o grão. Então, mas esse que cai é jogado fora, é isso? Esse não? Que cai vai pra ração animal também. Ah, vai pra ração animal. Vai. Então não está aí o brotinho. Não, aqui já vem separadinho. Aqui pra indústria cervejeira, aquilo lá vai trazer sabor tá que descartado. A gente não quer. É. Ah, aqui o sabor que a gente quer tá aqui. Nossa. E aí nessa parte de malteação, que eu falei, ah, tem maltes especiais aqui. É, dependendo da temperatura, vai trazer diferentes sabores. Você vê que desde ali você tem que escolher o grão que você vai fazer pra saber a cerveja futura. Dependendo da temperatura que foi submetido o grão, é isso? É. Ela vai mudar o sabor. Muda o sabor. Ela chega a caramelizar. Tem uns que são caramelizados, que deixa a cerveja avermelhada. Depois lá no final você vai ver que tem umas bem avermelhadas. Mas caramelizado porque botou açúcar, é isso? Não. Não, porque torrou mais. Pela temperatura. Sei. Aí ele chega a caramelizar. Aí chega ao ponto de... Ó, esse aqui é caramelizado. Fica mais escuro já, não? É isso? Já dá pra ver que ele é mais avermelhado. Tá vendo? Tem nuances mais avermelhadas. Deixa eu pegar um na mão, outro na outra. Daí a gente vai... Não, deu pra ver que ele é mais escuro. É verdade, né? agora ficou aí evidente. Aí ficou mais nítido. Né? Esse daqui é o malte base. Uhum. E esse aqui é o malte caramelo. E aí ele determina cor e sabor. Cor e sabor. Uhum. Aí, pra fazer, por exemplo, a cerveja escura lá, chega a esse ponto aqui, que aí já não é... Aqui já, ele já é torrado. Tá vendo? A cerveja escura é do malte mais torrado, é isso? É. Essa que é a diferença? Sim. Vai um pouco desse malte. Você não vai pôr puro esse malte, porque esse malte aqui, o amido dele foi degradado com o calor. Ah, então. Boa parte, né? Entendi. Então tem menos açúcar esse. Tem quase nada. Se você fizer com esse aqui, não vira cerveja. Se você fizer só com esse aqui. Então, e aquela mouse beer, né? Que é isso, vai malte torrado. Tá, mas vai açúcar também ali, né? Ou vai mais o outro malte? Porque ela é doce, né? Ela é doce porque o que, que você pode fazer? Imagina que você, na hora que você está fazendo o cozimento lá, que vai ser a próxima etapa, você chegou com um líquido, ele fica super doce depois que você terminou. Tá. A cerveja ela é uma bebida doce antes de fermentar. Então... Aquele líquido doce na hora que está fermentando, se você quer fermentar ele até consumir metade dos açúcares e interrompe a fermentação, vai deixar um resíduo aí de açúcar, fica o residual mais doce. Então você pode controlar isso de acordo com a receita que você quer. Aí você interrompe a fermentação baixando a temperatura bastante, é isso? Interrompe baixando a temperatura, daí a levedura vai decantar, você vai ver que o tanque, o fundo é cônico, você vai purgando ele.
Aí você consegue tirar toda a levedura de lá de dentro? É? Não toda, né? É. Não toda. Vai ter, o líquido continua vivo ali. Ele continua, ele refermenta tudo. Então, esse bicho, bichinho lá, como que ele é? O leão, o que que ele é? A levedura. A levedura. Ele é vivo, então, uma cerveja, então ela ajuda a nossa flora intestinal? Ajuda. Na teoria? Ajuda, sim. As cervejas não pasteurizadas, né? Porque a pasteurização justamente é para inativar essas leveduras. Estabiliza daí, né? Aí ela fica fora da geladeira lá, justamente porque as leveduras já não estão mais vivas lá. Tem mais tempo de prateleira, só que é uma cerveja morta. É uma cerveja morta, assim, as leveduras estão mortas. É ruim falar isso, né? É, meio estranho, mas assim... imagina que você quer uma cerveja, uma bebida que tenha frescor e aí você cozinha ela, porque a pasteurização nada mais é que isso. Depois que já está na garrafa, pronta ali, você aquece ela e dá um choque térmico. Pasteurizou. Só que aí você cozinhou, recozinhou aquele líquido, entendeu? Depois de pronto, praticamente. Legal. E agora? Mas é isso, assim, faz parte da técnica, para você ter tempo de gôndola, é isso. Aqui a gente não pasteuriza e não põe nenhum aditivo químico para ter tempo de gôndola. A gente quer que acabe rápido mesmo. Com certeza. Bem, aqui é onde a gente guarda os grãos. Então aí quando você vai fazer a cerveja que nem a de ontem, né, que foi a tripel, você escolhe, ela vai malte de cevada, malte de trigo, dá pra fazer o mesmo processo com o trigo. Em vez de ser o grão conforme vem da lavoura, ele é malteado também pra expandir, mesma técnica. Daria pra fazer com milho? Dá pra fazer com milho. Dá qualquer dá cereal, com arroz, basicamente, né? Com sorgo, pode usar ele malteado ou não malteado, que daí muda o sabor. Que nem aqui eu usei aveia, aí a aveia na tripel. Vai a aveia crua, que a gente chama, que é não malteada. Ah, é? Ela ajuda na complexidade de sabor. E na formação de espuma. Mas e aí o açúcar é da onde? É dela mesmo? Também tem. Também tem. Menos, mas tem. Uhum. E aí o teor alcoólico é mais baixo, é isso? Não, porque daí depende da concentração, né? Imagina que você está fazendo 10 litros e verdade. Põe 5 quilos. Você põe 8 quilos, vai transformar mais açúcar. Entendi. O líquido vai ficar mais rico. Entendi. Você vai ter mais açúcar para as leveduras se alimentar. Legal. Quanto mais ela se alimentar e transformar aquele em CO2 e álcool, tá que certo. É o que faz. Você chamou tripel, vamos explicar para quem não conhece o que é uma cerveja tripel. É que tem, internacionalmente, tem alguns estilos que são catalogados por associações internacionais para padronizar no mundo. Uhum. Uma cerveja Pilsen, que é a mais comum que a gente tem, que tecnicamente para aquela galera lá não é Pilsen, Pilsen é outra coisa, mas só para dar o exemplo mais comum, né? E a tripel é um desses estilos, é um estilo de cerveja belga que foi criada por monges, que é feito dentro das abadias lá, etc e tal. E é uma cerveja... Aí tem algumas lendas que explicam por que tripel, que é três vezes, o mosto é três vezes mais concentrado do que a mais leve. No caso aqui vai 3 grãos e tal, mas assim, o que mais aceita é que o mosto é três vezes mais concentrado. Então é uma cerveja mais alcoólica. A nossa tem 8,5% de álcool. 8,5. E é um estilo belga, é bem diferente do usual da gente, é uma cerveja bem mais forte. Uhum. De álcool? De álcool. Vem de carona a levedura que a gente usa também, que é uma levedura específica para o estilo, traz um monte de complexidade de sabor também. Sei, legal. Só bem, experimentando, né? Experimentando. E eu não vou experimentar. Aqui tem. Ó, aí aqui é o moinho. Moinho de cereais. O grão vem pra cá. A gente escolhe todo o grão e moe ele aqui. Uhum. Joga todo ele aqui, sai ali embaixo já moído. A gente dá uma moagem bem grossa, assim, é pra quebrar a casca só dos grãos. Não é pra fazer uma farinha, porque senão depois a gente não consegue clarificar ela. É só pra ficar mais fácil pra ficar exposto ali, o açúcar sair pra água, né? Você vê, tudo cada etapa tem os porquês das coisas, né? A malteação antes é pra enriquecer o grão. A gente quebra o grão aqui para expor aquilo que foi enriquecido. Sim. E aí na primeira panela ali, aqui o sistema que a gente faz é o que a gente chama de tribloco. Tribloco que são 3 panelas cervejeiras. A primeira a gente faz o cozimento. Então, a grosso modo, eu vou colocar, um exemplo, 50 quilos de malte nessa receita. Uhum. Eu vou colocar 3 vezes mais de água. Uhum. Tem variações, tudo aqui tem variações, todas as variações geram novos sabores, mas só para uma explicação básica, você põe 3 vezes e faz o cozimento ali. Nesse cozimento, que é o que a gente vai fazer a transformação do amido em açúcar. Uhum.
através de temperaturas específicas, vai ter ação enzimática que vai fazer com que o amido se transforme em açúcar. Legal. É ali que está o que a gente precisa levar para a levedura se alimentar. Tá certo. Agora me fala uma coisa. A água, agora estou me ocorrendo que... É importantíssimo. É, as cervejarias vão buscar a pureza da água. Uhum. Como é que você... Você faz análise da sua água? Faz análise. E aqui a gente deu a sorte da água ser bem neutra. Neutra. Isso é bom. Porque, assim, imagina que a gente replica receitas que foram originárias da Bélgica, que é uma água, outras inglesas, que é uma água mais dura, cheia de sais minerais. Uhum. E outras mais leves. Não é só o pH, também tem os sais que estão ali, né? É, influenciando o sabor completamente. Uhum. Na estabilidade, você veja um monte de detalhes. Então, se você tem uma... Se a nossa água aqui fosse muito rica em algum mineral, aí a gente teria que, talvez, dar uma trabalhada antes, quimicamente, né? Para deixar ela mais neutra, não. Ou destacasse o que a gente quer. Chama de dureza da água, né? Dureza é quando ela tem mais ou menos sal. Exatamente. É. Então, aqui é mais fácil. Se a gente quer fazer uma cerveja estilo inglesa, original ali mesmo, que respeita o pH e todas as características da água... Tem na internet, a gente tem aqui um banco de dados, mas assim, tem na internet pra você ver a água de tal cidade, tem isso. Ah, vem lá tudo, ah, característica dessa água. Mas aí é genérico, assim. Não é específico de uma nascente, né? Genérico, assim, característica daquela água, região. Daquela região, como é, a característica geral, é tal. Aí você consegue replicar aqui. Uhum. Aí você compra o size e adiciona. Ah, e adiciona, tem isso também. Adiciona, você faz o cálculo, mas é porções mínimas. Assim. Sei. E aí você faz essas adições para a água ficar parecida com a água da localidade. Tá, água de torneira nem pensar, né? Não, por causa do cloro. É, vai matar a levedura. A levedura não iria suportar. É. Aí você teria que declorar ela, passar por filtro. Vende, até nas casas de material de construção tem. Legal. Bom, então passou no tanque de cozimento para liberar o açúcar. Primeira, né? Panela, transformamos em açúcar. É. Aí a segunda, para explicar, é até legal dar uma filmada aqui. Vamos lá. A segunda é essa mais gordona, hein? É. Deixa eu ver se eu coloco uma luz, porque tá desligado. Eu desliguei o disjuntor dela e... Não, mas dá pra ver, viu? Ah, legal. Dá pra ver. Enxergar, é? Dá pra ver. Tá vendo que tem um gradinho embaixo dela. Embaixo, né? Tem uma grade. É. Isso. Tem uma grade e um rotor aqui com pazinhas, assim. Uhum. Então, nessa segunda panela, a gente vai fazer a clarificação. A clarificação é... É fazer com que esse, através de bombeamento, a gente faz circular essa bebida. Eu abro aqui, ó, circula ela. Imagina que tá aqui a cama de grãos todo que a gente transferiu daqui para cá, tudo. Tudo. Aquela massa, aquele mosto de foi inteiro pra água aí. Com grão, casca, uhum. Tudo aqui, né? Vem tudo para cá. Aí isso repousou em cima desse gradil. Embaixo tem uma bomba de sucção, né? Vai uhum. Mandar para cima, uma bomba. Vai bombear e vai jogar espalhado aqui em cima desse líquido. Você vai fazendo isso e aqui nesse o depósito líquido... vai servindo de filtro. Exatamente. Aí aqui você vê se está limpo. Exatamente. É isso. Porque as próprias cascas vão filtrar, né? Sim. A própria casca, aquela cama de casca entremeada assim, o líquido que vai passando ali vai deixando os micropartículas, vai ficando, entendi. Vai ficando, até ficar limpinho. Escuta, você começou a fazer, você me mostrou uma panela ontem, né? É. Você começou a fazer naquela panela. Como que você fazia essa filtragem? Era por esperar? É o que o pessoal chama de bazuca. Na verdade, era um cano de cobre todo... raiado. Raiaduras neles, assim. E aí fazia esse mesmo serviço. Ah. Depois eu te mostro lá o... Ia cara. Ficando o depósito ali. Ah, então você fazia essa filtragem fazia. Também com a casca. Só que assim, com uma jarra embaixo, abre a torneira, fica com a jarra embaixo e joga artesanal. Com madeira. É. Põe isso com madeira para espalhar em cima. Aham. E vai olhando até ficar clarinho. Igual aqui, só que aqui é a bomba que faz dava isso. Dava o quê? Umas 20 vezes, 30 vezes, dependendo? Ah, dependendo, até mais. Até mais, cara. Então cerveja dá trabalho. Dá bastante trabalho. É. Dá bastante trabalho. Bem, aqui, continuando só aqui, ficando bonitinho aqui, a gente viu que clarificou, tá vendo? O mesmo bombeamento eu fecho aqui e abro aqui. Ela para de mandar de volta aqui e manda para a terceira panela. A terceira panela é a única que tem chaminé, porque aqui é fervura, então vai evaporar a parte disso. Então na hora, a parte da água que vai evaporar, eu já calculei lá no começo que eu já evaporo mais. Uhum. Aí, dependendo da intensidade da fervura que a gente colocar, entre 5% da água
Vai evaporar. Vai embora. É, então a gente já calcula antes, pra você não concentrar demais. E não vai aroma embora com isso? Vai. Vai. Vai, mas nesse momento aqui tem aromas que tem que ir embora mesmo. Tem que ir embora, é. Tá. Tanto é que a chaminé joga lá pra fora e aqui, ó, isso aqui tem uma... A parede aqui é assim e o que decanta aqui nessa coisa, volta. Joga pra fora. Porque senão esse aroma que eu tô querendo expulsar fica na, fica entendi, na bebida. É, porque o aroma você vai dar mais no lúpulo depois, né? É, o aroma... Herbal, mais conhecido, tal, não sei o que. Aqui o aroma, o gosto de malte, que é mais biscoito, pão, assim, vem daqui. Vem do estilo dos grãos que a gente viu lá no começo, que você escolheu. E vem desse procedimento todo mesmo. Legal. Eu falei do lúpulo, mas o lúpulo não é o único aromatizante de cerveja. Ele é mais tradicional, é isso? É o mais tradicional. Mas lá não é no começo, na história, não se usava lúpulo, né? Usava... É, um grit de várias ervas, né? Alecrim, o que tinha lá, utilizava-se. Depois, assim, puta, muitos anos atrás, aí se padronizou o lúpulo. Tá. Aí virou... E que o lúpulo dá o amargor também, não? É, o amargor vem do lúpulo. A gente adiciona o lúpulo aqui, início da fervura. Ah, então ele já entra aí. Já entra aqui. Depois eu pego ali pra você ver. Ele vem peletizado, parece raçãozinha, assim. Ah, já vem peletizado, não é as folhas, né? Não, ele vem peletizado. Pra ocupar menos espaço. Pô. Aí a gente adiciona ele aqui no começo da fervura. Quanto mais no começo você adiciona, mais extrai amargor. Mais extrai. Quanto mais no final vai expulsar menos, você vai deixar mais aromático. Entendi. E aí tem lúpulos que tem mais óleo essencial, tem lúpulo que tem mais alfa ácido, que é o que traz o amargor. Uhum. Tuca... Varia muito, tem muita técnica, por isso que tem milhares de sabores, porque qualquer variante vai alterar o sabor no final. Então, já que nós estamos falando de sabor, eu fiquei surpreso, né? Eu mesmo não sabia. E vocês fazem cerveja aqui com sabor de uvaia, sabor de frutas, né? Sim. E aí, vai o lúpulo, não vai o lúpulo? Vai. Vai também? Vai. Vai assim, mas só que a quantidade diminui menos, muito. Menos. Né? É. Diminui muito. Aí também vai depender muito do que você vai fazer. Se é alguma coisa que você vai adicionar, alguma erva que combina com o lúpulo, sei lá, vai fazer uma coisa com erva cidreira. Então, e você usa um lúpulo cítrico, eles vão se conversar. Então, você não precisa tirar tanto do lúpulo. Vai da criatividade, do sabor final que você quer chegar. Então, e essas formulações você vai testando aqui, né? Porque você cria, né? Cervejas novas aqui. Sim. A cerveja sempre vai ser autoral. É. Por mais que você pegue uma receita lá, alguma coisa que você adaptar, já vai mudar o sabor. É final. Que nem comida, né? O cara pode copiar a receita, mas... Arroz que você põe, alho, cebola e azeite. Mas não sai igual. É. Cara, e o arroz? E, cara, muda totalmente, né? Pode crer, é. Mas é, a receita é a mesma. Legal. Vamos passar para a próxima etapa, senão... Fica muito longo, né? Tem medo de ficar cansativo. Não, mas sei que... Tem gente que gosta. É curioso, né? Não é uma coisa que tem todo mundo conhece como é que não. faz, né? Cara, eu tô adorando essa conversação então, aqui. Então, se tá no ritmo, deixa eu pegar um copo, porque daí o final é tirar a cerveja... Vai mostrar. É. Ah, já vai sair pronto ali? Sai pronto do tanque, já sai fermentado. Ah, e tem, né? Porque foi feito ontem. Então, a de ontem vai ficar pronta daqui 4 semanas. Só que você vai mostrar... Eu vou mostrar uma que eu fiz há 4 semanas atrás. Ah, legal. Ela tá fermentando. Ela fermenta e depois matura. Então esses são os tanques de fermentação. Isso, ó. Então a gente fez a fervura aqui, adicionou o lúpulo, fez todos os acontecimentos aqui. Aqui ferve a 97 graus, acho que tá 900 e poucos metros de altitude, né? Então 97 graus ferve. Aham. Então, ferveu durante 1 hora aqui, aí passa por aqui, que é um resfriador. Aham. Por quê? Porque a gente quer chegar a cerveja aqui no tanque numa temperatura ideal para você já pôr as leveduras. Que é 40 e... Não, é entre 20 Jura? E 12 graus, depende do estilo. Tem é leveduras mesmo? Que se comportam melhor a baixa temperatura e outras cepas a altas temperaturas que é 20, então depende 22, da cepa, 24 no máximo. Tem afinidade por uma outra temperatura. Isso. Sabe o que o pessoal chama de baixa fermentação e alta fermentação? Uma das coisas é isso. Uhum. É que internacionalmente é chamado de lager e ale. Ah, olha. As ales são alta fermentação, fermenta a 18 graus aqui, a gente faz a 18 graus. E as lagers, que são de baixa fermentação, a gente fermenta a 12 graus. Uau, eu pensava que era aquela temperatura
que a gente usa para fazer iogurte, para fazer não, o é pão. Menos, é menos. Porque o fermento é outro, né? É. Aqui é Saccharomyces cerevisiae. Mas né? Só que é uma cepa específica. De cerveja mesmo. É. Então é baixa. Tem, assim, tudo tem, que nem eu falei no começo, tudo tem variações. Tem leveduras que... Que são de alta temperatura. De alta temperatura. Agora você vê que interessante, pouco né? Pouco usual. As leveduras foram denominadas a partir do feitio da cerveja, porque Saccharomyces cerevisiae. Então, originalmente foi... Começou com a cerveja. A pasteurização também, né? É. Acredito que tenha sido também uma das coisas que nasceram na produção cervejeira, salvo engano. É, você acha? É. Vamos ver, o pessoal costuma falar pra gente nos comentários. Avisa aí. Eu não sei se eu confundi um ambiente cervejeiro ou eu tô achando que... que tudo é cerveja. Tá, então vamos lá. Aí resfriou aqui para chegar na temperatura, a gente abre ali aquela escotilhazinha em cima e põe a levedura lá dentro. Uh-huh. A levedura, ela é igualzinha de fazer pão, fermento seco de pão, é liofilizado que chama, né? Sei, igualzinho. O cheirinho também é parecido. É igual. Só que você assim, já pegou ela para fazer pão, não? Já. Já, e dá certo? Dá. Que legal. Assim como dá certo fazer cerveja também com a de pão. Com a de pão, só que vai dar outra coisa, né? Vai dar outra coisa, ali não tá... O controle não tá certinho para ir, para essa finalidade, né? Acionou o resfriamento lá fora, que é o controle de temperatura dos tanques. Tá certo. Aí daqui a pouquinho ele já... Então desativa. Isso é automático. É automático, porque aqui a gente coloca o controle de temperatura. Uhum. Essa daqui a gente fez semana passada, ela tá 17 graus, que ela tá no final, ela tá no... aqui tem uma adição de lúpulo a frio. Além do lúpulo da fervura, a gente adiciona um lúpulo a frio aqui, que é para trazer frescor e aroma de lúpulo, mas é uma quantidade bem grande. É diferente, né? Porque traz quando você ferve dá outro sabor. Dá outro sabor. É. Então essa daqui está no final dessa parte da adição a frio de lúpulo. E ó, essa daqui está 2.6, que é a cerveja que está pronta, que a gente vai ver agora. Que é 2.6 de álcool? Grau de temperatura. Peraí, temperatura. Ela tá gelada, ela tá pronta pra servir. Ah, então isso. Ela tá quase pronta já. Essa tá totalmente pronta. Totalmente. Então, o que acontece? Vai fermentar durante uma semana, aí de 2 a 3 semanas vai maturar. Que é aquela questão que eu vou tirando a levedura por baixo, tá vendo? Tá. Aqui embaixo a levedura vai depositando. Isso, o fundo é cônico justamente pra ela ir escorregando pelas paredes. Ah. Claro que ela vai chegando aqui embaixo, você abre com um baldinho embaixo e vai tirando. E você vê no visual que já clarificou, já tirou tudo, é isso? É, você vai tirando, ele sai aquela pasta bem grossa. Uma pasta, é verdade. Vou tirar um pouco ali pra você ver. Escuta, essa pasta grossa é a tal levedura de cerveja que a turma bota as pílulas e toma, é isso? É a mesma. É a mesma. E o que você faz com isso? Acho que os bichos... A gente aqui tem um sistema de irrigação que sai a água daqui da cervejaria. Ah. Então, isso daí é aspergido aí pra agrofloresta que você tem uma pequena agrofloresta, isso é nutriente, tá implementando, né? Muita coisa. É nutriente, inclusive eu que não consegui ainda usar isso com muita eficiência, até o nome já fala, que é micro-organismos eficientes que o pessoal está utilizando. Ah. A levedura de cerveja é um micro-organismo eficiente. Tá. Então eu posso utilizar ele para bombear, para colocar nas folhas. Tudo. É, falta mais é tempo mesmo, tempo. Mas a gente coloca pelo solo, assim, que já, nossa, já ajuda enquanto nutriente. Legal. Agora vamos ver aquela cena que todo mundo quer. Aí aqui a cerveja já sai prontinha, ó. Então, quais são os subprodutos que vão sair da fermentação? Álcool e CO2. Por que a cerveja forma colarinho? Por causa do CO2 da fermentação. CO2. Gente, que lindo, né? Então, isso é uma cerveja super fresca. Aqui é super... É que nem tomar leite da vaca, cara. É, eu brinco, porque aqui é falar, vamos tirar a cerveja da teta do tanque. É, mas eu tô sentindo isso mesmo, é. Ó. Ah, que legal. Vai, deixa eu fazer uma cena pra você, isso assim, mostrar pra você no fundo. Ah, legal. Maravilhoso. Então, isso você chama, é cerveja ou chopp? Qual que é a diferença, cara? Então, tá aí outra coisa. Vamos lugar mais silencioso, que eu acho que ficou. Você já vai desligar. Já mostrou tudo aqui, não? Aqui é isso. É. Aqui é a parte de equipamento. Isso aqui é uma lavadora de barris. Aham. Uh-huh. Aqui... E aqui você tem o tanque de... Aqui é a câmara fria, câmara, né? Fria que atrás, e aqui é o setor de envase, que a gente está implementando algumas coisas ainda, mas... Aqui é a parte de engarrafamento e aqui é o arrolhador. Tá certo. Você quer mostrar lá dentro do...
Câmara fria? Na câmara fria. Você pode ligar todos os barulhos agora. Liga tudo. É, já que o outro que é o mais barulhento, assim. Já chegou, então. Nós demos sorte até. É aqui ele que você consegue. Na hora que ele chega em menos um lá fora, menos dois, ele desliga. Aí aqui é onde a gente. Aqui é onde fica estocado, né? Isso. Ontem eu tinha te perguntado. Isso sai pra venda, vai pra ou vai venda. Pro envase pra dentro da garrafa, a gente utiliza tudo aqui. Então tem o giro do... Legal, dá. Aí depois eu posso te mostrar ali também que ele é um envasador de contrapressão. Tá. É bem interessante. Você ia explicar a diferença de chopp e cerveja. Ah. Não, mas vamos lá pra fora, de repente? O que você quer mostrar mais alguma coisa? Deixa eu ver aqui. Que tem... Aquilo ali era legal mostrar, porque é tipo chopp pra delivery, assim. Ah. Um litrinho pra você levar pra casa. Ah, mas é aqui que faz barulho. É, eu só quero ver se já vai desligar. Tá. Ele tá 0.9, daqui a pouco ele desliga. Não, vamos lá na frente então. Amenizou já. O mais barulhento já desligou. Já desligou agora. Eu liguei esse. Não, mas tudo bem, esse aí não é muito. Ok, então, você falou em vase de chopp para levar para casa. Isso. Ali dentro, tá vendo? Estão os barris de chopp que a gente serve aqui. Tem 6 torneiras. E aqui é onde a gente consegue... Se a pessoa veio aqui, tomou um chopp, gostou tudo, a gente consegue envasar para ele 1 litro para ele levar para casa. Que tem que ser consumido... Ah, a gente indica na primeira semana. Na primeira semana, desde que seja mantida a temperatura também. Sempre na geladeira. Sempre na geladeira. Então aí você vai colocar aqui. Aí gira assim, aqui pra cá. Tem chopp aí? Ainda não. Não encaixou direito. Tá vendo? Aqui a garrafa pressurizou. Ah, tá. Pra eu fazer uma contrapressão. Porque agora na hora que eu colocar o chopp, tá vendo? Ele envasa sem espumar, porque se ele espumar... Ah, ele perde, né? Ele perde. Ele vai perder na hora que você for servir. Contrapressurização. É isso aí, tá vendo? Ele envasa pressurizado. Ele escorre, na verdade, né? Pra ele escorrer sem formar espuma. Aí eu vou controlando aqui na... Bom, essa não precisa nem falar, é uma cerveja escura, né? Essa é uma escura. Essa é aquela que vai malte torrado e nibs de cacau. Nibs de cacau... Gente, eu tomei essa ontem... Eu não bebo, mas estava uma delícia esse negócio. Muito saboroso. E tem gosto de cacau mesmo, de nibs. Aí, ó, vai enchendo. Ups. Ó, encheu, aí tem um dreno ali. E como é que... E aí? Aí agora tá pressurizado, né? É. Só que aqui tem um dreno. Esse dreno, a pressão que tá aqui, ele vai saindo por essa daqui, ó, tá vendo? Eu abro aqui essa linguetinha aqui, lateral. Mas não vai cair o negócio aí? Não. Aí aqui a hora que ele saiu a pressão, você vê escuro, é mais difícil de ver. Saiu a pressão, a gente tira. Rapidinho tampa. E ele tá geladinho. Tá pronto para levar. Aqui é um litrinho de chopp escuro pra pessoa levar para casa. Legal. Bom, então, vamos lá fora? Vamos. A gente começou aqui no bar, né? Aqui, aqui não sei se a gente falou, é onde você recebe as pessoas para fazer uma visita guiada. Isso. Essa visita virtual que a gente fez aqui, ela termina aqui com a pessoa degustando as 6 torneiras que a gente sempre tem disponível para degustação. Que está sempre nos mesmos sabores, não? Ah, sempre tem uma variadinha, assim. Ah. Tem os básicos que estão sempre e a gente então sempre acaba... Então é produto de época, porque, por exemplo, o Uvaia, só se você congelar, então, né? Aquele ali é o último barril da Uvaia. E aí a hora que a gente for na agrofloresta, você vai ver, elas estão tudo floridas. Está florida agora, é verdade. E aí agora já é a esperança da Uvaia para a gente fazer a próxima remessa. A próxima safra, Você chama safra, partida, como que é? Safra. Safra. Legal. Então, depois, aqui, o pessoal é aberto aqui? Como é que é? Ou a você gente tem que marcar? Só por agendamento. Só por agendamento. A gente não tem equipe fixa aqui. E o mínimo de quantas pessoas? Que a gente quer, não tem muito mínimo, não. Não? Não, às vezes vem um casal. Se for um cara muito interessado, você não, vai... Não, vem... A maioria vem de casal. Você fala, agenda durante a semana. É. Aí a gente faz uma escala de horários pra ficar bem legal e bem dinâmico, essa questão de mostrar tudo, né? E o contato para a pessoa saber se está no Instagram, não? Está no Instagram. Está no Instagram. Tem uma Linktree? Rusticana. Tem uma Linktree lá. Exatamente. Vou botar na descrição do vídeo. Isso, no próprio Insta da Rusticana. Logo em cima tem um Linktree lá e lá tem as opções lá do quarto, da cervejaria. Uhum. Tem
as opções que a gente tem para atender a galera. Legal. Vamos falar dessas que tem desses sabores? Chegou a hora ou não? O que, que você acha? Pode ser. Vamos, pode ser, porque eu achei muito curioso isso. Ontem, então, quando você falou, eu fiquei surpreso, cara. É. Então, aqui, ó, que a gente está hoje, a gente tem até alguma coisa para plugar aqui nessa que está sem. A gente vai ter uma Pilsen, né? Que é a cerveja mais básica. Que é aquela que a gente tirou do fermentador. Sei. Então, ela vai para o barril, né? Dali do tanque fermentador, a gente vai embarrilar. Aí vai ficar lá dentro, lá o estoque todo, e um dos barris a gente pluga ele aqui para ser servido. Uhum. Então aquela mesma cerveja que está lá, essa aqui é o lote anterior. Então aquela a gente envasa essa semana, essa daqui já está acabando e entra nesse ciclo aí. Vai acabando uma, fazendo outro lote, né? Então o barril fica lá na câmara fria. Fica. Já sai resfriado. Já então sai, já está lá, deixa 2 graus. No dia que eu vou servir, assim, vou fazer um evento, uma festa aqui no fim de semana, aí eu deixo 0 graus. Uhum. Porque daí sai bastante, tudo. Aí tem que ser meio rápido. Então, aí bom, vai ter os estilos aqui, né? Pilsen, que é o mais básico. Aqui a gente tá... Aquela sem nada do Bahia você chamou de Sour, é isso? Sour, é também. É, todos esses nomes assim, são nomes daquele exemplo que eu dei da Tripel. Pra todo mundo entender, né? É uma padronização internacional. Tá. Então, o estilo Sour é uma cerveja acidificada. Uhum. Então, ela vai ter o pH mais baixo, você vai sentir acidez nela. Uhum. O grande lance não é o amargor, não é o gosto do malte. É a acidez. É a acidez. E a adaptação nacional, ela é frutada. Tem um estilo que chama Catarina Sour. É um estilo de cerveja nacional, uhum, apesar de ser muito pouco difundido para a grande massa, mas tem é um estilo nacional. Catarina. É o primeiro. É, Catarina Sour. É o primeiro estilo nacional catalogado nesse... Associação Internacional. Ah, tá. Então é reconhecimento internacional. É um reconhecimento. Catarina Sour é uma sour com adição de frutas. Uhum. Aí a Dark Lager é aquela que a gente encheu. Sei. Delivery lá, que é é uma Dark Lager com nibs de cacau. Uhum. A IPA é o estilo de cerveja das artesanais, assim, é a maior estrela. Essa, é toda essa cerveja eu já tinha escutado falar, uma IPA. É. A IPA, você vai ver, a coloração dela é bem... Ela é amarga pra caramba, é? É aquela que tá lá no tanque que eu falei que adicionei lúpulo a frio. Entendi. Que é da produção da semana passada. Você não vai botar pra experimentar isso, né? Não, só pra gente ver a cor dela. A corzinha. Ela é bonita, né? Eu gosto dessas cervejas, assim, mais escuras. Você vai sentir o aroma. Você o aroma eu posso sentir. Posso até experimentar a espuma. Tá. É que como é a primeira, não tá ajustado para servir, tá saindo... Muita espuma? Tá saindo muita espuma, tá vendo? Mas dá para ver. Ah, fica aí que eu quero... É isso, acho que eu... Dá para ver que é bem vermelhona, né? Dá. A cor dela é bem avermelhadona. Ela fica vermelha pelo, e vamos dizer, pelo de excedente fruta, de lúpulo. Ela fica avermelhada da adição daquele malte caramelizado. Ah, tá. Lembra que ele é mais avermelhado? Não, eu coloquei do lado do pivô. Cara, o cheiro é uma delícia. A espuma é mais amarga ainda do que o gole. A espuma é mais amarga? É. Então, eu gosto de amargo. Na hora que decantar, você toma um golinho assim, você vai ver. A nossa IPA, ela é bem equilibrada porque a gente faz adição de lúpulo numa quantidade maior mesmo, a frio. Aí você não extrai amargor, você extrai aroma e sabor. Entendi. Aí o amargor a gente só adiciona no começo pra ter aquele equilíbrio entre o dulçor do mosto e a... E o amargor que você quer, né, para ficar uma bebida refrescante. Mas a adição de lúpulo maior mesmo é a frio. Aí por isso que ela fica com esse cheiro. Tem gente que sente maracujá. Tem um frutadinho, é mesmo. É bem assim. Cheiro de fruta. Mas é do lúpulo, aqui não tem adição de fruta. Não tem. Nessa não. É do lúpulo mesmo. Dá para adicionar, mas nessa daí ela é só o lúpulo mesmo. Legal. Você sabe por que chama IPA? É uma abreviação? De alguma... É uma abreviação. É? É India Pale Ale. Ah! Ale, lembra que é alta fermentação. Pale é a coloração do grão, que é um pouco menos que essa, porque é pálida, né? Seria palha, né? Por que será Índia? Será que os ingleses mexeram isso na Índia, que eles inventaram? A história é justamente essa. É? A história que conta, já desmentiram, mas eu gosto da história. Ah, então conta. A história é a seguinte. Não. Quando a Índia era a colônia inglesa, tinha nobreza que estava lá na Índia, etc. e tal, e as pessoas sentiam muita falta de cerveja, e lá não tinha. Então eles levavam cervejas da Inglaterra nos barris, naquela época era em barril de madeira, tudo, né? Levavam nos navios, até chegar lá chegava azeda. Ah. Aí o que que eles, os cervejeiros ingleses, fizeram? Para chegar uma cerveja lá, tem que ser mais alcoólica, porque o álcool vai conservar. E o lúpulo, ele tem efeito bacteriostático, ele também
conserva. Entendi. Não, faz calúpulo. Todo sentido, cara. Vamos tá calúpulo pra chegar lá. E aí chegou. Uhum. O desfecho que diz a história é isso aí. Tem gente que desmente essa história, mas eu acho bem provável. Ah, eu acho interessante. Faz sentido, pelo menos. Olha, se não for verdade, é uma mentira bem contada. É criativo. E eu acho que é bem por aí, né? Falou, pô, os caras são grandes consumidores de cerveja. A cerveja não chegava bacana lá. O que, que faz pra chegar? Não tinha refrigeração. Ah, não dá pra refrigerar no caminho. Vai chegar lá um lugar quente. Vamos tacar, vamos fazer mais alcoólico, vamos tacar lúpulo. Interessante. Viu? E aí chegou. E aí ficou a sigla Índia, por causa que ia pra Índia. É. Pale Ale. Pale por causa do grão. E Ale porque é de alta fermentação. Maravilha. É uma sigla mesmo. Ué, eu nem, acho que eu já tinha visto alguma coisa. Não sobre essa história dos ingleses, mas que era uma sigla. É. Indian Pale Ale, mas eu não sabia o que eu queria dizer. Sim. É, por que, que é Índia, né? Será que os indianos que inventaram? Não. Então, é quando a Índia era colônia, né? Inglesa. E o último aqui? O último é o Vienna Lager, que é uma explicação simples. É como se fosse uma Pilsen com malte caramelo. Você vai ver que ela vai ter a mesma graduação alcoólica da Pilsen. Ela vai a mesma quantidade de lúpulo aqui nesse caso. Só que ela vai ter uma coloração, ela vai ter um gosto mais de malte, porque a gente põe malte caramelo nela. Uhum. Gosto de malte, porque o malte ele é doce e tem sabor. Tá vendo? É. O malte também é doce, né? Ele tem um sabor e é doce, é isso? Uhum. Especialmente depois de cozido, né? Eu vou experimentar essa. Ela tem um cheiro mais leve do que essa outra. Ah, né? Sim. É, a parte de aroma dela é mais neutra. O sabor é mais do caramelizado do grão. Você sabe que eu gosto de amargo, né? Então, a primeira vez que eu fui experimentar cerveja artesanal, meus amigos me convidaram para ir num bar. Ah, então me dá essa amarga aí. Cara, eu não consegui tomar. Eu tomei 20%. Era muito amargo, cara. É, dependendo da técnica que você utiliza. É. Se eu colocasse toda a quantidade de lúpulo que eu uso nessa cerveja, nessa receita aqui, eu colocasse tudo na fervura, ia ficar muito mais amarga. É. Mas a ideia não é essa. A ideia é ela que tem muitas variedades de lúpulo, né? E aí, dentro dessas variedades, eu escolho os mais cítricos e frutados para usar aqui. Ah, tá. Para não... pra ficar com esse cheirinho. Misturar no amargo, né? Que ele é floral e frutado ao mesmo tempo, né? Escuta, e tem preferências? Você percebe a preferência nacional, as mulheres, os homens, como é que é? Ah, é bem misturado e também depende da localidade e tal, mas aqui o que a gente mais vende é a IPA. Aqui o que vende mais é a IPA? Mais que a Pilsen. Que incrível, cara, olha só. A Pilsen é mais forte, quer dizer, a Tripel é mais forte, assim, mas é... Assim, forte de álcool, né? É, a IPA tem um sabor mais intenso e é a que a gente mais vende. Que interessante. Preço é maior, mas preço é mais mesmo alto assim, também. É, porque o custo dela. Por causa do lúpulo. Lúpulo é caro, né? E aqui a quantidade é quase 10 vezes mais do que da Pilsen. Então, você tá falando que depende do local, porque eu vi que tem uma Kombi ali, você anda. Isso, a gente faz eventos. Uhum. E aí com a Kombi é o nosso. Nossa rusticana que vai para os lugares para representar. E é você que atende lá? Muitas vezes sim. É. Quando eu não estou no show da vida, é. É, porque essa é outra parte que a gente não falou ainda. É. Que você é músico de uma banda que foi indicada para o Grammy esse ano, né? O Grammy passado, Latino-América. Uhum. Então depois a gente vai contar sobre isso. Contamos. E também não falamos que você advogou durante 25 anos. É, também. Então, só que não vou deixar para o final essa parte. É multifunção. Legal. E quando não é você na Kombi, quem que vai? O Cosmo. O Cosmo, que é o rapaz que está um ano com você aqui. Isso. E ele manja também. Ah, ali do serviço já domina tudo. Domina tudo. Aqui já está dominando quase tudo também. Legal. Daqui a pouco você vai deixar na mão dele. Ah, esse é meu sonho. Ó, tá vendo? É parecido, mas aí para um pouquinho mais acobreado ainda, né? É. Vamos mostrar a Kombi lá? Acho que é uma boa. O Cosmo. Você me dá uma forcinha lá pra abrir a Kombi? Ah, precisa de dois. É mais fácil dois. É. Porque na hora de levantar o teto, levanta ele certinho. Ah, o sol apareceu. É. É, obrigado. Ah.
legal essa Kombi, Tuca. Você adaptou ou já tem no mercado já? Não, foi adaptação mesmo. É, você pediu fazer sob medida. Na verdade, essa Kombi eu comprei de um primo meu, que ele tinha feito pra fazer festas como DJ. Ah, imagina que ele ficaria ali dentro e tal e fazer as coisas de DJ aqui. Só que aí ele deixou pra lá o projeto, tava lá parado um tempão e eu nem sabia. É. Aí eu perguntei pra ele, falei, pô, Edgar, tô atrás de comprar um carro pra montar um beer truck, né? Beer truck, só que o seu não é truck, é beer Kombi. É beer Kombi. Ele falou, pô, tem uma Kombi parada lá e tal, vou até, anunciei pra vender. Eu falei, ah, vamos lá ver. Aí a hora que eu vi, eu falei, cara, vai dar muito certo. Isso. Legal. E como é que funciona isso aí? Você fica lá dentro. Isso. E a pessoa chega e já tem os sabores ali. Vai, faz. O Cosmo vai modelar pra nós. Ah, o Cosmo. O Cosmo vai modelar pra nós aí. Caraca. Aí, seu Cosmo. Olá. Escuta, Cosmo. Você tá aqui trabalhando um ano aqui com o Tuca, né? Sim. Você gosta de cerveja ou não? Gostava menos. Menos? Gostava menos. Eu pensava que sabia. Ah, você gostava menos. Entendi. Eu pensava que sabia que era cerveja, né? É, quando você veio aqui, não, você entendeu. Meu mundo artesanal, eu não tinha esse mundo que eu tenho hoje. Essa ideia de cerveja que eu tenho hoje. Uh-huh. E realmente o paladar mudou. Uh-huh. Eu costumo dizer pra minha esposa que é um caminho sem volta. Depois, ah, é? A gente conhece realmente o que é cerveja a partir do momento que se conhece. A fabricação, passo a passo, e a satisfação de estar aqui é imensa. Legal. Eu vejo que vocês têm uma boa relação, tanto você quanto com o Gil. Ah, graças a Deus. É muito legal, a gente percebe isso no ar. A equipe um todo é uma engrenagem que deu certo, graças a Deus. Beleza. Escuta, o que você fazia antes de vir trabalhar aqui? Eu era metalúrgico. Metalúrgico? Metalúrgico em Guarulhos. Em Guarulhos. Isso. E como é que você veio cair aqui? Eu mudei. Você botou um currículo para algum lugar, não? Não, foi engraçado, né? Um antigo funcionário me deu carona aqui por... camaradagem mesmo, por acaso, e falou, ó, eu tô saindo da cervejaria, porque ele foi montar o próprio negócio dele e tal, enfim. Aí pintou a oportunidade. Uhum. Eu vim aqui no dia 30 de março, no dia 30 e... dois dias depois eu já comecei. Então no dia primeiro, né? Isso. Ou dois. Que eu não me recordo, acho que foi um final de semana, então eu comecei na segunda-feira. Então, mas o que te atraiu? Porque você era metalúrgico, você tava fichado lá, tudo certinho. Sim, é porque como aqui também tem os maquinários, né, tem as funções também de manutenção, eu falei, acho que vou ser útil aqui também em algum lugar. Ah, só que eu não imaginava que eu ia fazer cerveja. Eu percebo que ia ajudar. Ah, você ia ajudar na manutenção. Manutenção, algum regulamento, ajustes, essas coisas assim. Entendi. Aí, de repente, a gente embarcou de cabeça e tá tudo bem, graças a Deus. Mas aqui é mais perto da sua casa? Bem mais perto. Eu moro a 400 metros daqui. Então, você mora aqui do lado. Útil ou agradável, beleza. Literalmente. Então tá bom. Bom, então eu cheguei aqui e eu tô querendo tomar cerveja. Você vai me explicar, né? Sim, aí a gente tem aqui... Normalmente a gente coloca aqui as espécies de cerveja que a gente tem, né? Uh-huh. Os sabores, tudo. E a pessoa escolhe. A gente faz uma degustação também. A pessoa, quem não conhece, também tem o... Eu acho tão importante degustação, isso. Porque tem lugar que não deixa você experimentar. Não, né? Eu acho terrível isso. É importante como é que você vai comprar uma coisa não que você só ouviu falar. Né? Então é bom ter esse conhecimento. A pessoa também descobre novos sabores e fala, me achei nessa. Uhum. Aí a gente pega o copo, serve eles aqui direitinho. E a pessoa vai tomando e de repente vai se apaixonando por... Pela cerveja artesanal. Tá certo. E das cervejas que tem aqui, né? Da qual que você gosta mais? Eu particularmente gosto de todas, né? Mas a de paixão mesmo é a IPA. É a IPA também? É a IPA, Parece que quem gosta de cerveja elege a IPA, né? É a IPA. Sabe, né? Realmente ela assim, ela pula com os dois pés no peito e fala, é meu e esse lugar, e o coração pegou. Mas você já gostava do sabor amargo antes de... Sim, de bebidas assim, sempre gostei das mais amargas. Mais amarguinha. Só que a cerveja em si, pelo ser gelado, né, e o sabor envolve mais. Uhum. Não é uma bebida que você toma um copinho e já enjoa. Não, a cerveja, se você tiver condições de tomar uns dois, três copos, é ótimo. E você imagina ficar trabalhando aqui até quando? Até Deus chamar. Pergunta indiscreta que o patrão tá ali do lado. Não, até Deus chamar. Até Deus chamar. Se você tá gostando, né? Depender de mim, oxe. É. Enquanto tiver saúde e força de vontade, a gente tá aqui juntos, se Deus quiser. Que legal, bacana. Tomara que seja, que assim seja. É em Deus. Amém. É em Deus. E a Rusticana é o meu coração. Legal, bacana. Escuta, você veio lá de Pernambuco, né? Sim, vim de Pernambuco há 43 anos atrás. Você veio com 6 anos, né, de idade. Isso, vim pra cá, fui pra Guarulhos, morei lá até então.
E há 3 anos eu vim para Nazaré Paulista, onde eu descobri realmente o meu lugar, um lugar tranquilo, um pessoal muito bacana para conviver, né? E se afastar um pouco do barulho da cidade, que já estava saturado já. Então chega uma idade, a gente já é avô. Então, já é avô? Já, então a gente quer um pouco mais de sossego e eu vim mudar. E aqui você encontrou? Encontrei a paz, encontrei sossego e um bom trabalho que realmente que Deus sabe... O tempo dele é incrível. Deus chamou, te deu o toque, você se tinha escutou. Que ser agora. Acho que se eu viesse antes, com a mentalidade que eu tinha antes, aquela coisa meio alvoroçada demais, de querer tudo para ontem, acho que eu não serviria tanto aqui como estou servindo hoje. Legal. E você consegue fazer uma cerveja assim, por exemplo, se o Tuca não estiver aqui, ele te fala... Eu acredito que sim. Você ainda não fez? Não. Sozinho. 100%, sozinho. 100%. Sempre está fiscalizando. Porque é até bom, porque a gente... Tem um receio porque você está mexendo com um alimento, é algo que vai ser ingerido por muita gente, então tem que ter uma responsabilidade, tem que ser uma coisa... É muito agradável, mas a responsabilidade tem que ser 100%, né? 100%. Legal. E escuta, você trabalha... Você vai fazer alguma cerveja hoje? Não. Hoje não, fizemos ontem. Fizeram ontem. Hoje nós estamos naquela fase de deixar tudo organizado da outra vez. Tá certo. Até a próxima cerveja, se Deus quiser. E quem sabe ter a oportunidade de filmar também a gente fazer. Então tá bom. Quem sabe, né? Eu gostaria, talvez eu vou até pedir pro Tuca filmar um pouquinho ali, só para dar ideia de como que é o movimento ali, dá para fazer, ter uma noção mais ou menos. Mas é muito bacana mesmo. O processo inteiro é muito bacana. Cosmo, obrigado. Eu que agradeço. Valeu. Legal, Tuca. Tava aqui. Já mudou a vibração. Na entrevista. E ó, eu vou falar. Diga. A cerveja de ontem, o Cosmo fez uns 80% dela, foi ele que fez. Moeu o malte sozinho, mandou a receita pra eu comprar os grãos e tá tal. Pra comprar. Aí a gente fez e boa parte eu tive que sair pra pegar a Laura na escola, minha filhinha. E aí você deixou na mão e dele. E aí ele pilotou aí e foi tudo certo. Qual que é a parte mais crítica, Tuca, que você acha? Ou todas as etapas são... É aquilo que eu falei, cada detalhe muda o sabor final. Se você já tem uma receita que você está replicando, né? Você quer que ela se mantenha igual. Então, todos os pontos tem que acabar sendo o cozimento na mesma temperatura, o tempo de cozimento mesmo. Mas assim, a parte mais chatinha é aquela clarificação, aquela que recircula lá. Sei, ali para não ficar resíduo, porque... Senão fica feio, né? Não ficar o resíduo. E tem uma coisa também que assim, isso vem desde a moagem. Você moe muito fino, dá mais, mais resíduo, trabalho. Né? E aí se você bombeia muito forte, ela compacta. Se ela compacta, aquilo fica... Aí não filtra. Aí às vezes você tem que... Você vai... Mas não tem uma regulagem afoito ali, né? A regulagem é cirúrgica, ele é bem aos pouquinhos, que você vai aumentando a bomba, tudo. Tá certo. Só que se você bobear e for demais, o moer fino demais, você tem que equalizar tudo isso daí. Você já errou pra muito. Pra fluir. Errei bastante. É assim que aprende, né? E dessa coisa de equalização fina, assim. Nunca perdemos cerveja, nunca erramos assim. Porque errar vai dar cerveja, mas não vai dar aquela que você imaginou. Então, né? Mas o trabalho que te dá para você chegar. Especialmente nessa parte da clarificação ali. De recircular e transferir para fervura ali. Ali já teve vez de eu apanhar. Escuta, você tem clientes habituais que querem aquela cerveja daquele jeito? Você consegue manter um padrão? Mantém. Mantém. Então ele pode comprar sabendo que vai ser igual da outra vez. Esse igual é o igual, assim, se chega um técnico sommelier que trabalha na grande indústria, sabe? Que eles ficam provando lá. Ele vai perceber que não é igual. Ele vai perceber que não está idêntico. Mas assim, a grosso modo, é difícil de perceber a diferença. Eu falei bem igual difícil. Já sabendo que tinha isso. Mas... Porque assim, nas grandes indústrias, o que eles fazem para ficar igual? Nem lá, que é tudo automatizado, perfeito. Senão não teria essa fase do sommelier ficar provando o lote 1, lote 2, lote 3. Sempre eles provam nas cervejarias. Sempre provam. Uau. O que eles fazem? Como eles têm 40 tanques fazendo a mesma cerveja, eles blendam. Padroniza como? Essa daqui, mas assim, é no mínimo detalhe. Essa aqui tá um pouquinho, o lúpulo tá aparecendo um pouco mais que essa, que parece mais o malte. Põe 80% dessa e 20% dessa. Tá. E faz a padronização cruzando os tanques. Interessante, cara. Aqui a gente faz um tanque de cada, então não tem não, como padronizar. Vocês não blendam nada. Não blenda nada, do jeito que saiu, ela sai original. Mas é uma característica do produto artesanal também, né? Claro. Qualquer produto artesanal que você conhece, olho no olho do dono,
se você for falar alguma coisa, pô, essa cerveja aqui, não sei o quê, você não vai ligar no saque, não vai falar com uma máquina, você vai falar com um ser humano que fez. É, vai falar, cara, ó, esse lote aqui, tô achando que tá menos lupulado. Eu falei, pô, o mesmo lúpulo, o mesmo fornecedor, não sei o quê. Mas aceito, beleza, pode ser mesmo. Porque depende de safra, depende de tudo isso. Pois é, a mas vem tudo laudado. Veio, né? Tipo, as coisas que você vai ver, o malte, ele vem com um laudo dizendo... O teor de açúcar, quanto, não sei. Exatamente, o lúpulo é a mesma coisa. Quanto vai estar de alfa ácido nessa safra, quanto que vai estar, não sei o quê. Vem tudo laudado, porque daí a gente pode ajustar, sabe? Se ela está menos amarga, vai, fala assim, você põe um pouquinho a mais, você equaliza. Você faz cálculo e equaliza. Então você estava me falando que quando você começou a fazer, não existia toda essa variedade de produtos, né? A venda. E hoje existe... Quando eu fazia na panela... Beer Shop, que você falou? É, Brew Shop. Brew Shop, né? Brew Shop, é. Hoje tem hoje um monte de Brew Shop. Encontra. É, você compra... A maioria da galera que é o cervejeiro caseiro, compra pela internet. Compra as receitas, chega lá, liga o fogareiro dele lá e faz a cerveja em casa. Escuta, e cerveja pode dar lucro? Pode servir, assim, de renda principal da família? Pode. Só que assim, como o Cosmo falou ali, é um produto alimentício, né? Você tem que ter toda a legalização da sua planta fabril e de cada produto. No tamanho que você está, você tem que ter tudo. Não dá pra ser menorzinho. Dá pra você fazer uma cozinha. Não, menorzinha eu digo assim. Dessa pra... e legalizar. Não, e vender só pra parente e amigo, vamos dizer, né? Daí você não precisa ter a. É, tecnicamente teria que ter. Sim, claro, mas. Que é um produto, se você vendeu, ele tem que. Tem que estar registrado no Ministério da Agricultura. Ainda mais que é álcool, né, também. Ou é comida. É mais pela ingestão mesmo. É ingestão do produto, é alimento, né. Precisa... Legal. Precisa ter um certo critério aí, né. Tá certo. Tem um monte de gente que faz em casa e manja muito. E tem um critério lá em cima, sabe, uma responsabilidade grande. Mas, né, não... Você consegue medir, assim, em termos de quanto você investiu... E quanto você... A margem de lucro, vamos dizer? Você faz cálculo grosso assim? Não. Não? Não. Vai você pagando, nunca fez? Não. Não é essa praia? Essa parte... Eu acho que você gosta tanto meu calcanhar de Aquiles é esse. É. Essa parte administrativa, não, cara, fina das matemáticas aí. Mas você sabe que tá dando, né? Porque tá sobrando para você comprar, né? Tô, isso, exatamente. Reinvestindo, melhorando equipamento. Tô sempre andando... A Kombi a gente pegou crua, fez todo o sistema. Tudo é reinvestimento. Tudo vai pegando da cervejaria, né? Porque é tudo ferramenta da própria empresa, né? Sim. Então, mas isso que você fala de não contabilizar direitinho, eu acho que é a característica dos amadores, aqueles que amam tanto o que fazem, que o prazer é maior do que o lucro. A palavra amador, né? Amador parece uma coisa que não é feito com profissionalismo. E não, pode ser amador de amar, né? Pode ser o contrário, é. Então você gosta tanto do que faz que você computa o não, prazer é de fazer. É tudo contabilizado, assim. Só que aquela questão de você pegar e amortização e tudo, essa parte mais fina, realmente eu tô terceirizando pra poder fazer o resgate, deixar tudo certinho e seguir as planilhas da terceirização. Então, já que nós estamos falando disso, você imagina crescer de alguma maneira ou terceirizar alguma coisa? De alguma maneira, sim. Agora, não penso em... É porque senão você perde o prazer de virar fazer, virar um né? mundo de tanques aqui e falar, nossa, quando você virar uma coisa gigante. Falei, cara, acho que não vai virar, não. Não. Então, eu por exemplo, que eu gosto tanto do que eu faço, que eu tenho dificuldade de delegar outro, porque eu tenho o prazer de fazer... E assim, o trabalho é autoral, é uma coisa quase artística, né? Pode falar. E como você vai dar para outra pessoa fazer? Vai sair outra aqui coisa. Aqui ainda dá, que tem essa questão que eu posso continuar sendo autor das receitas, e a pessoa, que nem o Cosmo, vai se seguir ele replica a receita. Você continua tendo essa questão de criação. Mas não é gostoso ver o processo? É gostoso. Então. Eu, apesar de ter feito muito, muito tempo sozinho, etc e tal, eu ainda curte. Ainda apaixono ainda a questão de... De ir lá vendo como que tá que é a fermentação, vivo, né? Exatamente. Você vai acompanhando a fermentação e vendo, provando, sentindo os aromas, vendo como tá ficando. E aí, cada etapa tem o seu charme. Escuta, você encontra outros cervejeiros que vão nesse nível? Porque eu vejo que você me explicou um monte de coisa ontem, hoje você tá me explicando. E eu vejo que você gosta de fazer isso e você quer descobrir novas coisas. Você encontra outros cervejeiros assim, não? Ah, o mercado é bem inovador, assim. É. O pessoal vai muito atrás de... Então vocês conversam entre si? Conversa bastante. Uhum. Conversa bastante. Tem bastante gente que
que trabalha essa questão de novos sabores e de novos blends e de novo, novas técnicas, às vezes. É, eu vou te perguntar, mas você não, claro que você não vai dar o número. Vocês têm um grupo de WhatsApp de cervejeiro? Não. Tem alguns. Você participa de alguns? Eu participo de alguns, assim. Eu não sou muito... Eu vejo que eu te demora mais... para responder minhas mensagens. Eu não sou o mais... É, internético. De... É, internético não, mas... Ah, mas isso eu acho que é uma dádiva, cara. Porque se você fica mergulhado ali, você acaba não fazendo as coisas então, que tem que fazer. Então, olha aqui, ó. Olha que lugar lindo que a gente está. Eu fico mais conectado aqui. Legal, parabéns. Fala nisso... Vamos para a Agrofloresta ou você quer mostrar alguma outra coisa? A Silke acabou de chegar. Ah, a Silke acabou? Quer apresentar a Silke? Vamos lá. Vamos lá? Eu acho que ela está mexendo no Juju. Ah, lá, vamos inclusive. Vamos lá. A Silke é sua esposa, né? Vamos. Isso. Ela estava desenvolvendo... Já teve outra época que ele tinha prótese e tudo. Vocês vão conhecer o Juju agora, que é o dono da cervejaria. Mas é tudo funcionário dele. Ah, o dono... Vamos mostrar. Cadê? Está no boné? Está no boné, está na camisa também. Estou uniformizado hoje. Mas escuta, vocês só fizeram o logo depois que ele chegou? Sim. Ah, é? O Juju já está aqui já mais de 10 anos. Mais de 10 anos com vocês. Foi depois que a gente casou antes. Mas ele está um tempasso aí, bem antes. Olha o Silke, ele está trabalhando. Bom dia, Silke. Tudo bom? Sim. Você já está cuidando do seu filhão? É, eu estou armando uma prótese nova para ele ali. Ah, você vai arrumar uma prótese, porque a perna, né? Ou a mão de trás, que você chama? Isso, o pezinho dele, ele tem. Já foi amputado aí por um tempo atrás, né? É. Já tem uns 8 anos, mais ou menos, que ele mora aqui. E o antigo dono deixou ele amarrado numa corda, aí ele teve um acidente e a gente teve que amputar, né? Tá, e você, como você é veterinária, facilitou as coisas, né? Isso, na verdade a gente deu um jeito aí pra cuidar com bastante atenção aí durante um tempão, né? Quase um ano. E ele vai conseguir andar de novo com essa prótese, você acha? É, vamos ver se ele apoia, né? Vamos ver se ele aceita, né? É uma surpresa, né? Quando ele veio pra cá, há um tempo atrás, ele era mais novo, né? Então já tinha... Ele tinha aí 8 anos a menos, né? Ou 10 anos a menos, eu não lembro direito as contas aí. Mas eu sei que ele veio com uma prótese improvisada. Ah, é? Mas ele cresceu, né? Isso, ele cresceu e quando ele veio pra cá, ele sentiu tanta liberdade e ele corria, galopava, então a prótese não fixava, não ficava nele. Ah, ele galopava com a prótese? Isso, e aí a prótese voava, então a gente tinha o dia inteiro aí pra procurar a prótese. Onde que tava a prótese? Né, não ficava nele. Uhum. É, aí a gente achou melhor deixar ele solto do que confinado. E pra ter essa condição, né, de ficar solto, a gente deixou ele sem a prótese. Sim. Mas agora, como ele tá mais pesado e mais velho, agora tem necessidade, né? Aí de procurar uma adaptação para ele ter um bem-estar melhor, né? Ô Silke, e a parte da cerveja? Você é o que que é? Você é uma degustadora? Você é uma amadora? Você participa? Como que é? Ah, eu tento dar mais apoio moral, né? Do que qualquer outra coisa. É, na verdade, a gente tenta ajudar o que a gente pode, né? Uhum. Ele faz a maior parte, né? Então a produção e ele estuda, ele é muito dedicado. Dedicado, deu pra ver. Ele é autodidata, vamos dizer assim, né? Ele aprende muito. A gente faz a degustação de todo dia pra ver o controle de qualidade, né? Ah, é? É bem crítica, viu? Ah, é? Crítica aqui, ó. É, a ascendência alemã deve ser crítica mesmo, né? É pra não dizer chata, né? É criteriosa. Criteriosa, né? Então, uma palavra mais adequada. Eu sou exigente. Eu sou um pouco, assim, cética com novidades, então, às vezes ele acha novidades, explora, e eu ainda tenho minhas ressalvas. Até eu conseguir gostar, eu demoro uns 3 dias, assim. Uh-huh. E você tem alguma preferência de sabor, de tipo? Depende muito do dia. Momento, né? É verdade, falou bem. Então, depende. Tem dia que eu já... Apetece uma ou outra, né? Que eu acordo de manhã e já penso à noite, assim, ah, hoje eu acho que é um dia pra ou isso. Ou já acordo de manhã pensando na noite? Não, até que, olha, a gente é comedido, eu acho. Que sei. Se pensar que a gente pode acordar e já abrir a torneira e tomar direto da torneira... É bem comedido, então. A gente não faz, né? É.
Mas poderia ser, né? Legal. Ô Silke, eu vou mostrar ali a agrofloresta. Depois eu queria conversar com vocês dois para ver como que foi, como está sendo essa transição, né? De vocês morarem, porque vocês chegaram a morar em São Paulo, isso não? A gente morou um tempo em São Paulo. É. E aí a gente morou também em Mariporã. E tá vindo devagar para cá. Isso, é. A gente tava fazendo um desmame da cidade. Da cidade, né? Grande, tá certo. É, então tá bom. Depois a gente volta a conversar. Ok. Obrigado. Tá. Olha os grudes dela ali. É. Ah, os grudão. Gente, esses cachorros são ótimos porque eles não latem. Eles. Mas eles são bem tranquilões, né? São. Eu gosto de cachorro assim, eles que assim não fica pulando e nem latindo na gente, né? É. Isso tem algum truque para fazer, você que é veterinário? Ou é educação? Ah, é educação. Educação. Tudo é o dia a dia. Por exemplo, ele vai lá provocar ele, né? Porque eles são muito territoriais, né? Sim. Então o Juju, ele não vem todo dia para cá. Tá. Então... Mas eles estão brincando com o Juju, não? É, ele brinca, ele provoca ele pra ver se ele investe na brincadeira, né? É. Aquele ali é o mais... Mais ousadinho. Ativo, Ele é bem mais ativo, né? Então é educação, eu sempre achei isso, que cachorro e criança, ou a gente educa, ou eles vão fazer do jeito que eles querem, pelo instinto, e de preferência desde cedo, assim, desde os primeiros dias você já consegue identificar a índole do animal, né? Pois é, tem isso também, né? Tem. Trabalhar com a índole. E socialização, então desde pequeno precisa socializar com outros animais, com criança principalmente, né? Uhum. É importante. Legal. Criação. Bom, mas parabéns, eu gosto de bicho comportado. É. Valeu, esse aqui. Vamos lá? Vamos. Na agro? Vamos. Cara, parece que você tá com aquelas saias escocesas, sabia? Juro mesmo, parece. Tem a ver com cervejeiro. É, vai ver que é isso, né? Ai, ai. Bom, essa aqui então é a sua agrofloresta. É. Aqui a gente... Começou no improviso por ter começado a ver o tema na internet e de aproveitamento. Tinha algum livro ali, aí eu comecei a ver e comecei a colocar em prática sozinho aqui, meio que na aventura. Mas aí depois agregou mais gente, aí as outras etapas que tem ali já tem mais consultoria até. Ah, tá. Depois a gente chegando ali eu te mostro e explico a consultoria. Mas então agora acho que chegou a hora de você falar, né, o que você era e o que você se tornou. Porque você era um advogado em São Paulo. É, sempre teve a carreira musical. Quando eu me formei, que eu entrei na banda. Uhum. Em 98, isso. E você aí, já tocava, você já tinha... Já tocava, assim, com a galera do bairro, etc e tal, né? E fazia faculdade, tararã, aí me formei e comecei a advogar no ano seguinte. Então você advogava e participava da banda. É. Quer falar o nome da banda? Banda das Velhas Virgens. Que muita gente conhece. Que inclui... Ah, deve conhecer. É. Deve conhecer, tem um público bacana. Se não... Que é fiel, assim, pelo menos. É. E se não conhece, também já vai associar com o filme do Mazzaropi. Parece que foi o último filme que ele fez. O último ou penúltimo, talvez. É, que tem o mesmo nome. A Banda das Velhas Virgens. A gente colocou o nome inspirado, né? Uhum. Legal. E aí foi andando junto, né? E aquela coisa de você ter que... fazer um orçamento para cuidar de casa e numa carreira você está começando, na verdade está começando nas duas carreiras, então precisava somar as duas receitas, então eu fui tocando assim, literalmente tocando na banda e o escritório e tal, advogando. Tocando a vida com as duas carreiras paralelas. Isso, daí era que eu entrei no meio cervejeiro, assim que aí que eu parei com a advocacia. Ah, é? Não, é muita coisa e eu resolvi... Então você queria, se desse para fazer os três, você ia fazer os três. De falar que eu gosto, eu gosto das questões de direito, assim. Mas você gosta mais de fazer cerveja? Algumas decepções, assim, de umas coisas que você não acha tão justo, assim, bom, mas... isso... Aí sim tudo, né? É, sim tudo. Mas, assim... mas eu gosto, eu acho importante para a sociedade, assim, uma área do direito séria, tocada com responsabilidade, com certeza. É bacana. Mas eu gosto muito de saber o momento que você percebeu, né, que na cidade grande, de alguma maneira, não estava sendo bom para você e você quis se aproximar mais da natureza, do meio rural. Existiu isso em você ou foi assim, meio que sendo empurrado? Não, logo que a gente casou, há 10 anos e meio atrás, a gente já mudou para Mariporã, a gente estava construindo uma casa lá. Aí já construí e mudou pra lá.
E, então já é já afastado, já. Já é, também é serra lá. Não, já, então, mas já sempre afastado. Nessa ideia de viver num lugar com mais qualidade, né? Sim, mas aí era aquela coisa, mas a parte de trabalho era ainda centrada em São Paulo, São dos Paulo. Dois. Ia todo dia para trabalhar para São Paulo, entendeu? Que a Silke que ainda mantém um trabalho lá, né? Ainda com veterinária. Mantém, isso, ela mantém. E eu tinha um escritório lá, então eu ia todo dia. Foi acabando. É, aí eu fui diminuindo. É. E aí quando eu montei aqui, aí foi que foi mais intenso, porque eu tinha que cuidar da cervejaria, fazer todas as atividades. E então exigia de eu estar direto para cá, aqui em Nazaré Paulista. Então eu fazia, eu em vez de fazer São Paulo Mariporã, eu fazia Mariporã Nazaré. Uhum, mas que era é muito entre serras, né? É muito mais gostoso. E era mais, já era mais gostoso, mas foi bem por opção mesmo, sabe? Porque eu poderia não montar a cervejaria. É. Inclusive a cervejaria foi montada porque na banda das Velhas Virgens a gente tem uma linha de cervejas. Tem as cervejas, a banda das Velhas Virgens, que são produzidas na cervejaria Invicta, lá em Ribeirão Preto. Ah, tá. Há 12 anos. Então, anterior à sua ideia de fazer. É, bem, veio bem depois aqui. É. Então a gente faz essa linha daquele jeito cigano lá, que eu te falei ontem. Ah. Que você, cigano é, no meio cervejeiro, você tem uma marca de cerveja, tem uma ideia, uma concepção, uma receita, e você quer fazê-la sem ter que montar uma fábrica. Sem ter que, aí você isso. Vai numa fábrica e fala, olha, eu queria produzir uma cerveja assim, assim, você faz, contrata o serviço e faz. Tá. Então a cerveja das Velhas Virgens é feita assim, na cervejaria Invicta. Mas daí foi que eu entrei no meio, né? Comecei a conhecer um monte de gente, conversar, tá, tá, aí tinha esse galpãozinho no sítio que tava ocioso. Uhum. O sítio era mais final de semana, só pra família mesmo, pra curtir. E eu falei... Viu a oportunidade, né? Meu sogro e minha sogra, e falei, olha, esse espaço aí e tal. Aí eles começaram a brincar, isso é cervejaria, isso é cervejaria. Falei meio brincando no começo, sabe? É, aí eles começaram a falar, e aí, ó, tá fechado sua cervejaria ali, tá? É ali, não sei, né? Que, é, como era é que ali, e começou começar? A ficar. E aí eu conheci um pessoal de equipamentos, lá de Ribeirão também, e falei, cara, dá pra fazer. Uhum. Se vocês apoiar aí, dá pra fazer, uhum. Porque grana não tinha. Porque não é barato, né, todo esse equipamento. É, muita coisa, com esse é bem tamanho, caro. É bastante coisa, é né? Caro, né? E... Amortizou em quanto tempo? Você botou no lápis isso? Também não, não, né? Sim. Esse sim. É, mas a questão mais engraçada era que no começo era para fazer tudo financiado, BNDES, etc e tal, só que não saía financiamento de jeito nenhum. Não. Eles, no começo foi dito pelos consultores, assim, ó, você não tem restrição, não sei o que, entra como startup, que era uma empresa nova, tinha acabado de tirar o CNPJ, não tem restrição no meu nome, não tem no nome da Sil, que somos nós dois. E não, sai, vocês têm um histórico tudo positivo, não tem erro, mas... Sai nada. Não saiu. Sai nada. É. Aí teve que ser no pulso, aí foi puxado pra você pagar. Você pediu o dinheiro emprestado. É. E aí foi aquele corre, né? É. Mas graças a Deus deu. Conseguiu tudo certo. Conseguiu pagar já. É, trabalhando pra caramba, mas deu. Escuta, eu vou fazer uma pergunta, meio sabendo a resposta, você nem considera voltar a morar em São Paulo? Não tenho vontade, não. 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 Compreendo todas as facilidades e quem mora e gosta e acha que... É o melhor jeito de se morar. É. Mas cada um é do jeito, né? Pra mim, eu acho mais bacana assim. Eu acho que o layout do ser humano é mais adaptado pra isso daqui. Com certeza. Acho eu. Ah, eu também. Eu não acho, eu tenho certeza. É. A gente tá fazendo um enorme esforço pra morar no ambiente artificial. E a gente adoecendo por isso, né? É. Não ter... Não que... As cidades têm suas necessidades, né? O tamanho da população mundial hoje em dia não dá nem pra cogitar, de falar, morar todo mundo espalhado. Não dá pra pegar a galera e falar, ó, espalhe aí. Não tem como, né? Mas que faz muita diferença você viver num lugar todo verticalizado, né? Com certeza. Prédio, e tal. Afora se é as relações humanas, né? Que aqui no ambiente rural é muito mais fácil de você chegar numa pessoa, né? A pessoa é mais aberta, mais confiante. É engraçado. Aqui, mesmo comecei sendo... Comecei até estranha. Nós não estamos muito longe de São Paulo aqui, né? Aqui é do lado. É. O aeroporto de Guarulhos Internacional que sobe e desce gente do mundo todo é daqui do lado. Dá o quê? Uns 40 quilômetros? Por aí. Por aí, né? Uhum.
Bom, é bom que aqui não é rota, né? Porque não dá pra escutar. Passa. Às vezes é rota. É, às vezes é. Acho que não sei se tem a ver com o clima e tal, mas tem vezes que fica bem agitado. Tá certo. Bom, vamos mostrar a agrofloresta? Vamos. Ó, então a gente tá num período legal que tá florindo uma planta que é simbólica pra mim aqui planta. Na agrofloresta. É uvaia. Aqui é o pezinho de uvaia. Então, a gente fez um sistema de ruas aqui, né? Então, você pode ver que no começo de cada rua, você vê que a primeira planta de cada rua é o tem pé uvaia, é verdade, é. Depois é cana. Aí, depois é cana. Você faz o que com a cana? Eu... Cardo de cana? O ano passado eu fiz o melaço, açúcar... Açúcar mascavo. Açúcar mascavo. Nossa, e rapadura. Tanta cana você tem assim? Com essas feixes de cana, que até eu fiquei surpreso. Chamei os vizinhos, amigos e tudo. Falei, tem umas canas lá, vamos fazer uma aventura. Nunca tinha feito. Mas então, como é que você... Porque tem ponto isso, certinho. Mas aí eu vi o esquema dos pontos do prato com água. Ah, você foi na internet ver. Tem tudo na internet. Né? Então, mas não tinha ninguém que era da tradição, não, que sabia fazer. Que manjava. Tudo aventureiro. Um amigo meu, Sandro. Que também é muito bacana, que o esquema dele ali tem café Zefina, ele faz torra de café regional nosso aqui. Ah. E aí ele tinha um tachão lá que ele falou que era da tia dele, uma coisa assim. Era de cobre, não? É. Um tachão, eu falei, meu, eu precisava de um tachão mesmo, senão a gente ia ter que fazer muita fornada, muitas né? vezes, né? Aí ele trouxe o tachão, eu falei, vamos aí. A Kombi nem tava ainda com o sistema de chope dentro. Enchemos a Kombi, começamos a tirar esses fechos daqui mesmo. Só que acho que deu um pouquinho maior o ano passado. Mas vocês moeram onde? Vocês tinham moedouro? Aí que tá. Aí é a coisa da roça, né? Adaptaram. Você pergunta pra alguém tem alguma coisa que disponibiliza pra você. Ah. Eu perguntei pro Gil, aí o Gil falou, não, tem um amigo meu lá que ele tem um daquele bruto mesmo. É mesmo? É. Então vamos tentar lá. O bruto era elétrico, não? É elétrico. Elétrico, elétrico. Só que aquele de engrenagem, mas parece aquele negócio de fazer frango, assim, sabe? Nossa, quadradão. É grande assim? Grande, grande. Aí foi, deu conta. Porque primeiro, o Sandro, esse mesmo amigo, ele pegou um emprestado, acho que prima dele, e trouxe aí aqueles de garapa de coisa de pastel. Sei, pequenininho. É, cara, a gente ia ficar uns 2 dias só moendo cana. Só moendo cana. Não dava conta, a gente ficou sofrendo. Ia azedar o primeiro na hora que terminasse o último. Ia ter que fazer cachaça. É. E aí deu certo com esse amigo aí, eu até mandei mensagem pra ele, falou, tô com umas canas no ponto aí, posso usar de novo? Ele falou, traz aí, não tem, só me avisa. Que legal. E aí fomos lá, moemos tudo, trouxemos nos tambor que a gente tem ali da cervejaria, tamborzão de 50 litros, mas fizemos, mas deu muito. Escuta, deu muito. Assim, eu acho que o melado você pode tirar antes do açúcar e da rapadura, né? Mas você tem que escolher fazer o açúcar ou rapadura, né? Ou você fez... Os três na mesma... Não, a rapadura, acho que é um ponto que dá mais liga e depois você tem que bater, né? É. Você tem que ficar batendo ele pra ele dar uma emulsificada lá. Isso, é. E ainda a gente até brincou que primeira vez não ficou rapadura, ficou rapa média. Rapa média. Não ficou. E aí depois, passado mais uns dias, ainda ficou rapa mole. Ela ficou molenga. Porque absorveu a umidade, né? E começou a... Mas deu pra usar legal. É. Então foi tudo na mesma tachada? É isso? Não, foram várias tachadas. Ah, vocês fizeram? A gente ficou 2 dias fazendo. 2 dias? Porque era demorado, a gente não tinha as manhas, mas foi legal. É. A gente ainda falou, cara, nunca mais daí, se não ficou as canas. Deu de novo, né? As canas cana de novo. Vamos fazer, chamando. Vamos. A cana chamando. Então. É, deu um ano de espera, deu vontade de fazer de novo. Legal. Bom, a gente desviou do assunto de novo. As pitaias... Na cerca. Isso. É tudo layout que a gente foi pensando, assim, respeitando o curso do sol e a altura, né, a estratificação. Tá que certo. A pitaia precisa ter bastante insolação para ela frutificar. Tá. Senão ela só fica se espalhando, crescendo e não frutifica. Então o sol anda por aqui, é isso? Ele anda por lá. Por lá? Você vai ver que mas tem mais pitaia. Mas aqui fica na sombra, então, esse pedaço. Então, mas essas canas estão para sair. Você vê que tá pegando bastante sol agora. Ah, é? Porque... Só cedinho que não. E agora também é inverno, né? O sol passa meio baixo. Entendi. No verão ele passa bem aqui em cima, assim. Então toma sol. Então toma bastante, é. E a pitaia você foi atrás? Porque parece que precisa ter polinização cruzada, alguma coisa? Essas aqui, não. Não? Essas aqui não, já são já os cladódios, né? Que chama esse, cada negócio desse aqui é um cladódio. Ah. A gente conseguiu arrumar uns que eles já são duplo? Autofertilizante. Autofecundante. Né? Autofecundante. É. Então ela por si só já fecunda. Não produziu ainda, né? Produziu. Ah, o ano passado produziu. Gostosa. Produziu mais daquelas.
Aqui você vê, aqui mesmo tendo esse layout que você falou da questão de sombra, aqui demorou mais para crescer mesmo, mas esse ano tô certo que vai dar bastante. Agora as de lá, que ficam bem expostas ao sol, deu o ano mais passado, rápido. Cara, mas teve uma que deu um monte, e deu aquelas grandes assim, e aquela roxa gostosa. Bem gostosa. Que vontade de comer mais pitaia, doce, cara. Mais doce do que eu imaginava. É. Porque às vezes pega no mercado assim, meio xoxinha assim, né? É. Não é uma fruta que tem um sabor muito intenso, mas a textura é surpreendente, né? Uhum. Porque é meio gelatinosa e o creque-creque da sementinha. É gostoso, é legal. Demais. É. Escuta, vamos falar, aqui era um pasto antes? O que, que é? Porque aqui eu tô vendo pasto. Que tem, não sei se é grama. É braquiária. Era mesmo. Braquiária que tinha aqui. Você era, fez e as vacas ficavam aqui. Você fez umas covas, você não tirou a braquiária, né? Não tirei. Não. O que eu fui fazendo foi pegando tudo tronco caído aqui. Aqui é um exemplo que eu acabei não dispondo. É. Eu fui trazendo para cá, recolhendo, né? Recolhendo da beira aqui, da mata. É incrível o tanto que rende. Você fala, putz, mas para fazer isso você tem que cortar a árvore. Cara, se tiver uma mata aqui, se for começar a pegar galho, não acaba tem nunca. Muito. Nossa, é muito. Aí eu fui dispondo aqui. Como tinha bastante desnível, eu coloquei troncos mais grossos para segurar, para colocar os galinhos menores. Tá. Tá vendo? Aqui dá para ver bem. É mesmo. Tá. Aí foi assim, não foi organizado perfeitinho, encaixadinho, como eu vejo o pessoal. Foi meio fazendo conforme dá, conforme o tempo dá. Vamos jogar dois, vamos pôr pra cá. Foi colocando. Mas escuta, a terra inicialmente, você fez uma análise de solo, alguma não, coisa? Nada. Nada. Fez calagem? E... Nada. Não, também não. Você foi jogando matéria orgânica. Fui jogando matéria orgânica e aqui as ruas onde a gente capinava, colocava em cima nas leiras, né? Nas e aí leiras. É onde eu plantava as coisas, né? Mais básico. Que legal, cara. E aqui acabou ficando assim, que aqui tinha um galinheiro móvel nas ruas. Ah. E eu achei que deu uma acidificada, não sei, deu alguma coisa também, ficou seco. Mas então, eu acho que também, pode acho ser que elas... das galinhas. Elas tiram aquela assim, camada de cima e vai tirando o que tem tudo. De vida, né? Mas, cara, tava muito bacana, porque a gente recolhia elas à noite e tal. Até que conta o que aconteceu. Até que recebeu uma visita que a gente não sabe exatamente de que bicho e rapelou tudo. Mesmo que o galinheiro móvel era totalmente telado. Depois a gente você vai mostra filmar ali. Caramba. E deixa, mas eu quero colocar de novo, só que eu vou pensar em alguma solução aí. Ah, eu acho que tem que fazer uma tela um pouco mais apertadinha, talvez, um pouco mais resistente, né? É, o arame mais grosso, sei lá. Vamos tentar soluções aí, porque... É útil, né, aquilo é lá? É muito legal. Bom, aí tem o ovo, né, e a carne nossa, também da galinha. Cara. Era isso aí, porque eu não comprava mais ovo. E é outro ovo. O pessoal fala da gema, meu, pra mim o mais interessante é o sabor e a clara. A clara dos ovos do mercado... Tem consistência, né? É, a clara do que você pegava aqui era firminha. Você põe o ovo na frigideira, ele já fica no formato ali. Que legal. Aqui, ó, banana da terra. Banana da terra, você chama essa. É. Você faz eu o quê? Recebi, eu peguei a muda, um amigo meu falou que é banana pão. É, eles têm esses dois nomes. Mas tem vários, né? Também, tem vários nomes, é. E você frita essa banana? Aham. E engraçado que ela é bem madura. Dá pra comer. Ela fica legal, ela fica adocicada. A massa dela é mais consistente, né? É. Mas fica gigante, cara. Cada banana dessa nossa, daqui, ela tá ainda enorme. Grana mais. Ela tá enorme. Ah, ela vai grana mais, né? Ela fica bem grande ela mesmo. Ela tá quinada ainda. É. E você vê, olha quanto cacho que deu. Acho que tá com uma meia dúzia de cachos aqui nessa toceira. Que eu peguei uma muda no meio do mato. De novo, perguntei pro Gil. Gil, você não tem uma muda lá de banana da terra pra gente pôr uma banana diferente lá na agrofloresta e tal? Ele falou, ah, meu, lá na estrada, ali na frente do bar do piscinão lá, do outro lado da rua, acho que tem. Aí eu fui lá e tinha mesmo, no meio do mato. Cara, eu faço assim também. Eu entrei lá, peguei uma muda, pus aí, olha só o que virou. Pois é. E eu não fiz a manutenção de tirar os a mãe, filha a mais, avó, né? É. Virou uma toceira, tá com acho que um 8 penca aí pendurado. É, mas porque você também, agora você pode tirar e você usa matéria orgânica, né? Matéria verde, pra né? Caramba. Massa verde. Sempre, ó. Tá essa vendo? Aí é outra, essa é a nanica, o nanicão. Essa é a nanica. Nanica. É. Que legal. Aí aqui em cima tem uma coisa que eu tô querendo... Fale. Colocar bastante, que é a framboesa. Vem cá, deve ter um pouquinho de fruta. Oba! Porque no inverno ela fica meio fraca, eu achei. É a primeira vez, né, que a gente plantou. Mas no verão a gente colheu bastante. 4 pezinhos e a gente, nossa... Tirou bastante. Tirava bastante. Ó, pro lado de cá tem umas madurinhas. Vamos filmar a framboesa, que ela é muito linda.
Mas isso é a framboesa mesmo? É a framboesa negra, essa daqui, que ela fica pretinha quando ela vamos experimentar. E olha tanto, ó. Assim, tudo isso daqui vai ser colhido. Então. Tem bastante abelhinha e tal. Né? Ela tem espinho essa, né? Muito. Muito. É um novelo de espinho. Tem um outro tipo de framboesa que não tem espinho. Tem. Pô, isso aí... E você usa isso pra aromatizar suas cervejas, não? Então, por isso que eu quero plantar mais. Porque pra final... Pega mais. Pra finalidade cervejeira... Me oferece, eu quero. Tá bom, meu filho. E no verão ela fica mais doce. Acho que pega mais sol. Mais sol, né? Ela fica bem mais docinha. Fica surpreendentemente doce. É bem gostosa pra fazer geleia, licor. Então, pra finalidade cervejeira eu vou plantar mais. Até já abri um espaço ali que eu quero colocar mais mudas pra fazer uma cerveja legal. Framboesa colhida aqui. Você fez ontem uma vaca atolada. É, mandioca daqui. É, com mandioca daqui. Aliás, eu preciso falar que você é um ótimo cozinheiro, viu, cara? Muito, muito gostosa essa comida. Que bom. Que bom. E você fez um picles, né? Com vinagre de banana. Vinagre de banana. Cara, porque, uma delícia. Porque não parece, mas assim, o tanto de banana, você vai ver que tem mais bananeiras pra lá. A hora que começa a soltar cacho tudo, e no verão amadurece rápido as coisas, é verdade, né? É. Aí pra gente, por exemplo, você colhe um cacho de banana, já dá, sei lá, umas 8 pencas daqueles cachão ali. É muita banana. Nossa, e aí começa a madurar tudo rápido. A gente já chega e já reparte, já... E mesmo assim tava dando excedente, né? O pessoal vem aqui visitar, ó, leve uma penca. Leva penca. Vê um parente, leve uma penca. E sobra ainda. E ainda assim tava sobrando. Aí eu fui ver do que fazer. A gente quer fazer um desidratador pra fazer ela passa. É, será que essa banana pão, essa banana figo... Essa eu não sei. Talvez tenha pouco açúcar. Tem pouco açúcar, né? Eu acho que mais pra nanica mesmo. Uhum. E aí inventei de fazer um vinho também. Aí eu fiz um vinho lá. Vinho eu tomei, achei muito ácido. Então, porque foi feito assim... Sem... Uma coisa meio experimental, assim. É. Mas dá pra aprimorar, dá pra, né? Ajustar mais, mas o gostão de banana fica surpreendentemente evidente. Escuta, Tuca, você, desde pequeno, você tem esse interesse pela culinária? Como que é? Pela música? Como é que é? Não, pior é que não, viu? Não? Não, você assim, descobriu de pequeno, depois de grande? Não. É, com uns 17 anos, assim, que eu comecei a tocar. Antes disso não tinha nem gostava muito, era muito só ligado escutava. A esportes radicais. Ah, é? Era. Andava de skate e tal. E era fissurado, assim, a parte de esporte radical e nem ligava muito, não, assim, pra parte de música, de sair, de cozinhar. Minha mãe punha no prato lá, a gente chegava morrendo de fome e da pista de skate, comia até tijolo. Assim, tipo. E começou isso talvez depois da coisa da cerveja? Como que foi? Não, de cozinhar já foi bem antes. Você morou sozinho? Não, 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 já em casa mesmo. Ah, assim, eu acho que comecei fazendo omelete. Virava bom, é um começo, né? Mas assim, cara, dá pra você explorar muita coisa fazendo claro, omelete. Claro, Mas eu lembro que em casa, assim, eu comecei fazendo omelete. Fazia omelete pra todo mundo, tudo que é jeito lá. E aí comecei a me interessar mais por... Legal. Por bom, cozinhar. Eu tô vendo que tem goiaba, tem aquela castanha do Maranhão. Isso, a castanha do Maranhão eu acho também uma coisa de um potencial enorme. Ela pode é. Pode ver que cada rua tem uma, tá vendo? Tem uma aqui do lado dessa família. Ela dá uma árvore grandinha até, viu? Dá. Eu tô contendo elas um pouco, tô podando. É. Mas... Você vai deixar crescer a árvore aqui, não? Eu tô vendo como eu vou estratificar por causa da framboesa. Ah, como eu tô querendo, precisa de sol, né? Como eu tô querendo colocar framboesa, mas ela não faz muito. Se você for... podando ela direitinho, todas na verdade, né? Você fala, pé de manga. Pé de manga é um monstro. Não, dá pra você manter baixinho. Você vai ver as plantações de manga, desse tamaninho os pés de manga. Verdade. Ah, tem quantos anos? Tem 10 anos lá. Uhum. Mas você tem mais área pra fazer aqui, outros tipos de agrofloresta? Sim, sim. Tem uma outra área que a gente já tá trabalhando nela bastante, a gente plantou café. Agora sim, o que dá pra ver legal que a gente fez a adubação verde nela? Vamos lá? Tá de guandu que tá uma coisa de louco. Você come guandu, né? Eu fiz, é uma delícia aquilo. Cara, eu fiz um vinagrete de guandu, cara, ficou uma delícia. É muito, o único problema peguei do guandu... ele verdinho, sabe? É, verdinho é difícil de tirar ele da vagem, né? É chato, hein? Fiquei, é chatinho, o dedo fica tudo preto, isso mesmo. Ah, mais framboesa. Ali embaixo tem uma planta que eu não conheço, nós vamos passar desse por ela. Desse lado do outro? Oi? Desse lado aqui? Aqui mesmo. Atrás da pitá, ele tem uma... Aqui é taioba, com as, né? Vargezinhas ali, tá vendo? Tem umas varges amarelas e...
Tá, isso aí é adubação verde também. Do lado do guandu tem uma outra isso, planta. Porque a gente plantou no sistema de muvuca, que é... Ah, sei. Várias sementes juntas. Então uhum. tem o ciclo, né? O guandu é o que tá mais... Uhum. Que fica mais tempo, né? Tá vendo? Essas pitaias daqui que deram bastante fruto. Essa que deu mais porque pegou mais luz, né? É. Aqui é a saída da água da cervejaria, que eu te falei. Ah, então, aqui sai e você vai irrigando. As mangueiras, eu vou ciclando aí. É, o que acontece? Quando a gente faz a sanitização da fábrica, que a gente usa alguns produtos para limpeza, né? De sanitização e tal. Aí a gente solta a água que sai ali naquele decantador ali. Uhum. A gente solta aqui no ciclo de bananeiros. Tá. Pra dar uma purificada nessa água cinza, né? Só que muita parte da limpeza é enxágue. Por exemplo, depois que a gente tira daquela panela do gradil. Já tá bem lá. Mais diluído, né? Não tem problema. Não, nem tem produto, só água e restos cervejeiros naturais. Aí essa água a gente usa de fertilizante em tudo. Uhum. Quero fazer um sistema perfeitinho mesmo de irrigação, mas eu tenho que pensar, porque como tem partículas em top, não Pô, sei o que. Você quer fazer irrigação aqui? Aham. Porque por causa você tem, da água. É, você tem bastante. Eu já vou utilizar essa água. É eu verdade. Vou dar uma finalidade mais bacana para essa água ainda. Você já fez roça aqui, tipo, bom, a mandioca sim, né? Mas milho, e abóbora? Milho, abóbora. Ah, milho. Uhum. Você não tem problema de porco do mato aqui? Não. Não. Não tivemos, não. A gente tava com muito napié aqui também, tá vendo? A gente tá tirando. É, o napié forma umas toceronas. É. Olha o caixão de banana vindo. Esse aqui já é nanicão ou nanica, eu não sei. Essa daí essas mudas são lá do Vale do Ribeira. É? Aqui é tudo muda ganhada, essas aqui foram compradas, que eu comprei todas essas palmeirinhas que você vai ver aqui. O que são essas palmeiras? É palmito pupunha. Ah, é pupunha. É pupunha. Essa daqui deu muito. Essa pitaia que deu bastante. Escuta, você tem ali umas taiobas. Vocês comem taioba ou não? Comemos. A folha sim. Eu fui tentar ir no inhame dele lá no... Duro igual um pau, eu achei. Ah, não, eu acho que é que nem a galinha dos ovos de ouro, né? Melhor você comer a folha só. Gente, olha essa aqui, é escura, eu acho que eu nunca vi uma escura. Meu, tem três tipos aqui, você vai ver que legal, ó. Mas por dentro ela é igual, né? É. E essa aqui é a rajadinha, né, ó. Essa é escura, essa é rajadinha. E tem uma outra lá que é verdinha, mais pra baixo. Mas a ervilha é rajadinha também, não? Quando amadurece fica rajadinha. Quando tá verdinha assim, ela verde, é igual. É verde ainda, né? E ela tem tipo uma colinha, né? Tem uma colinha, é verdade, é. Vendo, ela é verde assim também, mas daí quando ela madura fica rajadinha, essa não. Uh-huh. Fica mais marronzinha. Legal. E traz um monte de abelha. Essa daqui, se não me engano, chama tefrósia. Essa eu não conheço. E também é adubação verde. É adubação verde. É tudo pra fixação de nitrogênio, nitrogênio e né? outros. Nossa, outros essa que você falou, tefrósia, tem uma... flor bonita ali, ó, vou filmar a flor dela. É linda, né? É muito tá, bonita, ó, lá cara. Lá pra baixo tu vai ver mais. Tem mais florido? Tem. Olha que bonita essa flor, cara. Tem cara de coisa cachos, meio, né? Meio do e abelha, meu, arrodo. Abelha vem direto tem. Aqui. Você não cria abelha? Tem um pouquinho ali, já tá aí. Ah, dessas nativas, né? É, só nativa. Ó, tá vendo? Como nasce diferente, essa vagem já aqui também, ó. Essa daqui eu nem tinha reparado. Ela é meio verde, meio escura. É. Ó, e aquela ali é bem verde. Tudo guandu, é, né? É, essa aqui é o mais comum, esse verdinho. É. Aí tem da rajadinha, da escura e agora eu vi que tem essa misturada. Isso aqui é aquele, como é que chama? Tem um nome esse negócio. É um feijão de porco. Feijão de porco. É. Esse aí ele já rebrotou. Olha que lindinha as vagens. Olha, fica paradinho, vamos ver. Isso é lindo, cara. Esse aí, guandu, tá caprichado. Muito não lindo. É? A gente pode colher um tanto depois, se quiser levar, porque tá um absurdo. Gente, foi plantado com a finalidade de adubação. E aí chega uma hora, você deita tudo e deixa rebrotar. É, e deixa rebrotar. É. Porque a gente tá melhorando aqui, né? É, eu fiz um primeiro plantio, logo que eu comecei a fazer as coisas aqui, eu falei, ah, vou fazer uma coisa mais extensiva aqui, vou plantar palmito aqui. E era pasto ainda. Eu só ajeitei as ruas e tal. Não deu certo. Morreu a maioria. Palmito ou Jussara, você tá falando? Não, do pupunha mesmo. Ah, do pupunha. Que é esses aqui. Esses aqui são os sobreviventes. E lá pra baixo, você vai ver que incrivelmente, 2 anos depois, eles estão brotando. Jura? Ah, então eles não morreram. Pra mim tinha morrido, né? Ah, teve uns que eu até plantei outra coisa no mas mesmo tava berço. Lá.
Caramba! Mas eles estavam lá e brotaram. Escuta, aquela área que eu tô vendo aqui, ó, é um pasto, né? Um que tá mais... Aquele quadradão limpo? É. Ali a gente gradeou e semeou adubação verde de inverno. Ali tem trigo morisco, aveia negra, aveia branca, nabo forrageiro. Tudo semeado ali para melhorar aquela terra também. Para melhorar a terra. Mas depois Isso. Você vai soltar o gado ali em cima? Vou. Como que é a sua ideia de ter assim animais aqui? É para leite? É para pet, pelo menos. É porque... É pet. Então, você vê... É porque... Não tem isso, uma programação muito certinha, nasceu não. Nasceu um bezerro faz 3 dias e tá mamando leite lá. Vai mamar, vai até mamar uns 15 tudo. Anos de idade. Os outros que estão lá, você vai ver, às vezes o bezerro tá do tamanho da mãe tá mamando. Escuta, mas e daí? Vai ter uma hora que vocês vão ter muita gente aqui. Mas... Já tá muita gente. Então. Já tá muita gente. É, aí, porque pelo jeito de tempos vocês em tempos não... a gente vende pros vizinhos. Ah, vocês vendem. Ah, vai ter... agora mesmo tá uma população tá muito grande. Tá muito alta, tá, né? Tá. Tem pouca comida, né? É, o ideal é que se a gente tivesse alguém para ordenhar, seria, foi o que eu falei com a Silvia, falei, ah, mas se a gente tiver 4 animais, um boi e 3 vacas, tá bom. Mas é que não tendo... Porque assim, é legal para manter o pasto, a gente pretende instalar também uma parte de silvopastoril, né? Que é quando você faz uma agrofloresta com finalidade. O elemento animal no meio. Uhum. Então aí você vai ter pasto junto, mas vai ter sombreamento e tal. Então a gente tá desenhando uma coisa para ser continuação, tá vendo que tá, começou ali, tá vindo para cá. Uhum. Aí tem aquele quadradão do meio lá que a gente já fez a adubação de inverno. Sei. Vocês estão e aí tá andando, subindo, né? Estamos utilizando. Escuta, mas... Porque é uma utilização melhor, né, Chico? Do que se eu fizesse... Um pomar, por exemplo. É, um pomar de uma coisa só. É. Vou começar a plantar goiaba, que nem a gente tem ali. A gente plantou alguns tipos de goiaba. Tem um atrás de você, tá... Tá meio espalhadão aí. Tem a pupunha no meio, tem a banana. E as 4 fileiras ali de baixo são de café. Então, o café você estava explicando ontem para mim que você quer fazer uma cerveja que leva Isso. O grão de café. Isso. A frio, né? A frio. Você... No final, depois do final da maturação, você adiciona o café torrado, uma torra mais baixa, você adiciona os grãos dentro da cerveja, ela não dá amargor, não dá cor, mas dá um mas cheiro dá intenso o de café. Cheiro de café. É bem gostoso. Você não tem aí para cheirar, não? Né? Hoje não. Hoje não. Hoje não tem. Mas a gente já fez algumas vezes. E eu quero fazer com o café daqui. Escuta, outra coisa. Você estava falando do leite. Eu acho que você ter uma pessoa aqui para cuidar dessa coisa do leite é um trabalho a mais. Do jeito que vocês estão fazendo, é mais prático. Pode ser que não renda tanto. É, de rendimento mesmo. Mas, cara, é uma atividade a mais que você vai ter que... Porque tem que tirar o leite. É, então... Vocês estão fazendo que do jeito um parceiro meio natural, que eu né? falasse assim, cara, ó, pega 10 litros de leite e deixa 2 aí, sabe? Algum aí pra ele, fazer uma parceria. Ele dá, uma parceria, pra assim, tocar o negócio de tirar o leite e deixar ficar um pouco pra gente. Então, os funcionários seus são tudo com carteira e tal? São, os dois, né? É. A equipe toda, que é o Gil e o Cosmo. É, mas eu senti uma energia muito boa deles. Ah, a gente Vocês trabalha bem, bem unido aí, porque todo mundo pega, né? Não... Você não é aquele que atividade. Dá ordem só? Nada. É, não. Você gosta de... Tem que fazer, porque é muita coisa pra fazer. É. Não parece, mas pra fazer tudo virar é trabalhoso. Não, com certeza. Vocês têm quanto de área aqui, mais ou menos? Ó, aqui começa os cafés, Chico. Tá vendo? Aqui já tem... Ah, já tá plantado o café. Já tá plantado. Aqui é uma rua de café. Você escolheu alguma variedade, não? Esse aqui é Catuaí Vermelho. Tá, mas você... Foi o Sandro que indicou. Não, mas aí, específico para cerveja não tem um que seja não, melhor? Não, não. Aí são essas variedades gourmets. É. Né? E a questão da área aqui, o sítio todo tem 8 hectares. Tá. E... Aqui a questão dessa parte da agrofloresta aqui que tem essa adubação, aquela adubação verde, essa daqui é de verão, né? Essas aqui a gente adubou já faz tempo, tanto é que tá desse tamanho aí, os guandus e essas outras coisas. Isso tudo foi com consultoria do Instituto IP, não sei se você já ouviu falar. E fica sediado aqui em Nazaré. É um instituto é uma sigla, IP, além de ser árvore, é uma sigla, Instituto de Pesquisas Ecológicas. Ah, tá. Aí eles que deram consultoria pra gente aqui pra instalação desse modelo aqui. Porque a gente faz parte de um grupo que chama Semeando Águas, que é gerido pelo IP, é criação do IP, tudo. Esse Semeando Águas,
porque a gente está inserido no sistema Cantareira, a gente está fazendo tudo esse implemento aqui para recuperar a questão de lençol freático, todo o ciclo de água. A gente está fazendo nesse grupo todo. Então tem tipo um subsídio para isso? Não. Tem. As mudas, por exemplo, eles forneceram todas as mudas. As sementes para semear lá, eles forneceram também. Uh-huh. E a tecnologia também. E o layout das coisas. Então eles é que tipo dão uma parceria, né? Isso. Que legal. Eles captam, né, das empresas e colocam na terra através dos parceiros, que são esse grupo aí. Tá. E as empresas seria aquela coisa de crédito carbono que eles precisam compensar, é isso ou não? Não sei exatamente, a cadeia toda, assim, uhum. Eu não sei explicar. Legal. Mas que é muito bacana, porque você vê efetividade, né? Contar que vieram 400 mudas de café. É. Eu não saberia implementar isso da forma que foi feita, né? Foi feito, né? Oh, e assim, tá num momento de inverno, né, Chico? Que essas mudas também são do Semeando Água. Ah, isso também é do Semeando Água. Também. E aí eu coloquei mais espaçado. E aí vem o café. Tem tudo um layout meio de agrofloresta, assim. Tá num momento de inverno, onde que é tudo meio secão. Aqui tava com muita toceira de napieta. É normal isso aqui, né, cara? Mas assim, a gente quer ver mais, né? Você quer ver a boniteza do verde, tudo bonitinho, né? Mas assim... Tem um momento para tudo, né? Isso daqui a gente precisou tirar porque o napia tava uma transição, sombreando muito e tal. Escuta. Mas as mudinhas estão vindo. Aqui é o lugar que, como fala, gera água para São Paulo, é isso? É. É isso, pode falar. Sim, com certeza. Uhum. Aqui tá não é para de milho. É para de milho, sim. Eu tinha plantado milho aqui, uhum. nesse abertão aqui. Escuta, eu tô vendo um monte de punk aqui. Então, já é um sinal que a terra já está, né, porque era só braquiária. Uhum. Então, tem serralha. Vocês comem serralha? Raro, mas eu sei que essa que você arrancou, essa que você arrancou aí é tanchagem. Tanchagem, que ela dá aquele cachinho aqui, isso, né, e as sementinhas dela tem uma gominha, né, tem é utilizado para, tipo uma gelatina, vai. Eu esqueci o nome, tem um nome técnico. Tem um nome. Assim que sabe, né? Ela que é mais ligada no... Aquilo lá é bom para intestino preso. Pode ter. Que legal, tem bastante coisa. Mas eu ia te perguntar se você come essas punks, a serralha... De vez em quando, sempre não. Taioba a gente gosta muito. É que como que eu vi que você gosta de cozinhar? Sim, mas tem coisa que é muito, muito bacana. A serralha mas eu não fica... uso tanto. Essa daqui é que eu gosto mais. Essa da folha, assim. Dessa folha mais lisinha? É. Ah, é? Você gosta mais? Eu gosto. Esse aqui é mais... Pra pôr na salada é mais gostoso. Ah, você põe na salada. Eu gosto de botar no feijão na hora que você... Bom pra caramba. Na hora que você terminou o feijão, você pica e joga dentro como se fosse um cheiro verde. Nunca usei assim, não. É, fica gostoso também. Mas a gente é bem interessado na temática punk. A gente não coloca tanto na mesa, por enquanto. É. Mas volta e meia... Caruru, outro dia também, eu peguei na horta, começou a nascer um monte de caruru, falei, aí fiz uma polenta assim com o caruru. Botou um caruru por cima. É muito bom. Então. São coisas que a gente que veio da cidade, assim, não consegue entender muito por que que caiu em desuso. Porque é bom pra caramba, nasce à toa, de graça. Pois é, então. A questão comercial falou mais alto, eu acho, né? Mas tem coisa É questão muito de legal, hábito só. É questão de hábito. É, lá em casa eu como... A hora Pronobis você não tem plantado aí? Tem, ali em cima. Tem plantado. Tá com frutinhas lá. Porque aqui tá cheio de coisa, tem remédio, tem punk. A parte de remédio eu queria aprender mais. É. Então vou te ensinar uma aqui, vamos ver se você lembra. Você já me ensinou uma ontem já. Qual que eu ensinei você? Eu não lembro. Aquela lá é Artemisia. Aqui, ó. Essa aqui, então. Essa aqui é Artemisia. Que você tem muito aqui. É. Essa aí você pode fazer um chazinho. Você falou que é meio que... É para sistema digestório. Ah, tem bastante aqui, ó. Nossa, tá lindo. Tem muitas aqui. É muito cheirosa. Então, vou te ensinar essa aqui, ó. Que essa aqui é um anti-inflamatório, que é o erva de São João. Essa aqui também aparece pra caramba. Agora pega o cheiro da folha pra você não esquecer. Porque tem uma outra que é muito parecida, mas que não é. Você não vai esquecer nunca esse cheiro. Ele é bem característico. Então você tá com dor de cabeça, gases. Nossa, lembra um pouco do cheiro daquela que faz xarope.
Xarope? Que tem a folha que tem, a gente tem ali em cima. Como que é o nome? Não é o guaco, filho. Guaco. Você acha que parece guaco? Eu não sei se é porque eu peguei isso daqui que eu queria te mostrar pra ver se você conhece. Isso aí pra mim tem cheiro de bode. Cheiro de cabra, assim. Que nasce pra Mas caramba. Qual que é essa aí? Eu peguei ela aqui agora. Peraí. É uma... Essa então aqui. Uma não é essa aqui? Essa aqui, essa né? É São João. Essa é de São João. Não, mas não é essa não, que tem cheiro de bode. Já vai outra. Aparecer, porque aparece em vários cantos. Aqui, ó. Ah, não, esse é o caruru. Que eu acabei de falar. Esse é o caruru, né? Esse é o caruru. É, tá certo. Cadê? Acabei de pegar a folha dele. Acabou de pegar uma. Essa aqui, será? Por aqui. Essa, não? Essa. Acho que é essa aqui. Não. Não é a que eu peguei, não é? Foi pior que foi por aqui mesmo. Daqui a pouco aparece que tem de monte aí, mas pra mim tem muito cheiro de cabra. Então, essa erva de São João que eu acho que tem cheiro de bode. É? É. Ah, então é ela mesmo. Eu acho que você pegou ela. Ah, então é, só que eu peguei daqui. É, então. Então é isso mesmo. Então é pra dores em geral. Até pra dor reumática serve também. É, chá. Só que você não usa flor. Entendi. Tem que usar só a folha. Só a folhinha. É, só a folha. Ó, e tá vendo? Aqui outra rua, tá tudo com café. Tudo cafezado e goiabado. Agora eu não vou te ensinar mais, porque senão você esquece. Muita coisa, né? De uma vez. Um pouquinho de cada vez. Isso que vez. É legal, livro, essas coisas, né, Chico? É, tem você ter pra... Mas uma hoje em dia a gente tem assim. Internet, tem, né, tem, cara? Tem internet verdade, você tem quase tudo, tudo, é. Legal. Tuca. Ó, que será... nasceu ali que eu te falei, ó. O quê? Tá há 2 anos que tinha desaparecido. Aquele, né? E aí brotou. A gente já achando que não tinha mais. Mas ele voltou. Voltou. Bacana. Pupunha. Aqui dá pra ver o sistema mais... Gente, aqui nasceu um monte de guandu junto. Toceira de guandu. Tá. Tô com vontade de cortar, porque eu vou pegar semente e tenho semente eternamente, né? Pra quem quiser também. É. Tem muito, ó. Aqui ele já tá madurando, ó. Essa já tá mais madurinha. O que também é gostoso de comer, assim. É, come, aí como um feijão mesmo, né? Eu só não gosto de comer quando ele tá seco. É. Cadê? Não? Que eu fiz ele verdinho. Ah, verdinho. E você vê, ele parece... tá todo variadão, né? Parece uma ervilha. Ele mistura, né? É. Ó, aqui dá pra ver bem, então, ó. O café, o adubo verde, o adubo, né? É. Tá de pé, que a gente vai fazer uma poda legal. Ali em cima nele. É goiaba, aquele que tá lá? Não, não é, não sei. Ali acho que tem um abacate ali. É abacate? É, pode ser, é isso mesmo. Aí, banana e tal. E aqui bem é que a gente quer fazer umas roças aqui no meio. Então a gente tá melhorando a terra para fazer roça. Aqui eu plantei um milho aqui. É. E não foi. Foi bem fraquinho. Mas você plantou com adubo, como fala, esterco? É, então, teve uma feira de troca de sementes crioulas aqui o ano passado. Ah. Promovida pelo pessoal da Casa da Agricultura. E aí a gente fez um monte de troca de sementes, eu fiquei com um tanto de tipos de milho. Aí o que se deu melhor foi um milho branco, que dá uma espiga grande, é mesmo? Um pé grande. Milho, eu tenho bastante dele ali, depois legal. Você leva um punhado. E aí esse milho, eu plantei ele agora para ver se ele ia agora no meio, na época seca e tal. Mas aí, olha só, não foi não. É, milho na época seca é meio complicado, é. A não ser que você irrigue ele. Se plantasse mais para então, cima, eu, né? Eu plantei junto o feijão, ó, feijãozinho. Esse é o feijão carioca, né? É. Comprei pacote comprado no mercado mesmo. É. Bem experimental, a gente vai vendo o que que dá. Então, batata doce, você não plantou? Plantei. Plantou? Aqui junto, ó, tá vendo? É, então, eu tava aqui olhando aí doce. Mesmo. Nessa rua mesmo aqui tá cheio de batata doce. É capaz de você mexer com a terra e achar alguma coisa. É, mas tá bem recente. Ah, é? Tá. Mas o layout que dá pra ver legal, né? Que dá pra fazer roça aqui. Ah, ainda dá, né? Ah, sim. Enquanto não tiver sombra. E esse aí deu praga, né? Não sei o que que é. Ah, deu uma ferrugem. Nossa, mas murchou totalmente. Murchou, né? Feio mesmo. E é só um, né? Porque os outros que estão aqui do lado estão bonitos. Vizinhos, olha só que lindo que tá esse aqui. É, tá bonito ainda. E aí, Tuca? Mostrou tudo? É isso. Será que a gente tem um visual bacana ali de cima? Se quiser dar uma andadinha. Quer andar lá para fazer uma cena? Vamos lá. Então vamos. Que dá para ver a represa de lá. Ah, vamos lá. Ô Tuca, você tava falando dos ciclos, da gente saber esperar os momentos certos para fazer as coisas, né?
Sem crítica à vida urbana, mas eu senti que tem essa diferença da velocidade das coisas, né? Na vida urbana e na roça aqui, você começa a dar uma mexida nas plantas, não sei o quê, e você vê que não adianta você pôr a semente no chão e achar que amanhã vai colher a fruta, né? Você vai ter que esperar o tempo dela e tal. E que me fez pensar muito nisso, nessa questão de ciclos e espera e tal, e que você tem que intervir do jeito que precisa ser naquele momento, foi a parreira de uva. Tinha uma parreira ali que já tinha anos, já não dava nada, não acontecia nada. Tarará. Daí eu resolvi intervir nela em podas, olhar na internet de novo, como é que faz, como é que não faz, nos canais e tal. E aí comecei a intervir no primeiro ano, reagiu assim e tal, deu uns dois cachinhos todo torto. Falei, é isso aí, vou continuar. E é na época que tá tudo sem flor, né? É tudo sem folha, né? É no inverno. Poda no inverno, poder em julho, na lua minguante. Minguante de julho. Aí fez essa primeira poda, tal, dei uma ajustada na condução ali. E aí você pensa, né? Pô, daqui um ano, 12 meses pra você ver de novo o resultado. Aí, só que no outro ano, cara, já colhemos uns cachinhos já perfeitinhos, já uma quantidade legal, assim. Mas você botou adubo, não? Botou alguma? Coloquei esterco. Esterco. Das vacas, né? É. Cobertura ou você fez os buracos e... Não, fizemos ao redor, assim. Tipo cobertura, só por cima? Só por cima. Uhum. Só por cima. Dá só uma raspadinha ali pra tirar a coisa e colocou. E agora, fiz uma nova poda, daí volta e meia eu vou lá acompanhar, né? Parece uma coisa meio... É um filho. É outro ritmo, né? Você fala, tá brotando, você fala, já tá umas geminhas lá. Pra se você for pensar isso versus delivery de uva, é uma coisa você pede entrega, e outra coisa você precisa de um ciclo de um ano pra ver se, como é que vai se comportar. Mas é importante, eu acho, essas coisas dá uma outra dimensão da, assim, pra vida, né? É, que as coisas têm seu tempo mesmo. Escuta, você planejou alguma coisa na sua vida, que seja a curto prazo? Você se imaginava vivendo isso que você está vivendo aqui em algum momento lá atrás? Não, até pouco tempo atrás, não. Essa coisa mais assim ligada assim de sacar as coisas das plantas. Dos ritmos da natureza. Né? Não era tão ligado assim, não. Não. Foi acontecendo. Cresci em São Paulo, que nem eu te falei, tinha o lance de esportes radicais, assim, então era bem voltado, concreto. Então pode-se dizer até que foi a cerveja que te trouxe para o contato com a natureza. Que fez ficar mais diretão, foi mesmo. Foi. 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 E imaginar esse ciclo, né? Que nem na parreira a gente não colocou o esterco do gado, que foi alimentado com o rejeito da cerveja. Então... Então fez um ciclo, né? E a gente fecha bem esse ciclo, é simbólico com a cerveja de uvaia, né? Que a gente plantou na agrofloresta, adubou com o esterco do animal que se alimentou do bagaço da cervejaria. Aí você usou essa fruta para saborizar uma cerveja que vai alimentar o animal. O ciclo. E vai continuar. Silky, eu pensei que eu já tinha acabado o vídeo, mas aí a gente lembrou que tem esses apartamentos aqui. Inclusive, esse aqui foi um que eu dormi hoje à noite, e eu preciso falar pra você, eu me senti dentro de um útero. Tava com uma ótima energia, tive uma ótima noite, silenciosa. Agora que eu vi que tem um lugar aqui pra guardar as coisas, né? Eu não tinha percebido também. Tem um lugarzinho, né? Então, olha, você é simples, né? Mas é muito aconchegante. Tem a vantagem de ser uma suíte, né? Então, quando a gente construiu, isso aqui era um pouco diferente, né? Ainda não tinha cervejaria. Era uma escola para alunos de veterinária que vinham aqui, se hospedavam nos quartos. Então, tinham duas beliches. Ah, então era um empreendimento seu. Isso. Ah, agora virou da cervejaria. Isso, a gente mudou o foco, né? Depois que a cervejaria veio para cá, aí a gente pensou em fazer um esquema como...
beer and bed, né? A pessoa consome a cerveja na cervejaria e aí nem anda, vamos dizer, uns 30 metros. Não tem inconveniente de ter que chamar um táxi ou de dirigir um carro, né? Isso, e já descansa aqui no... Pode até descansar com a família, né? Porque já é o propósito de ter o... a cama de casal e a beliche. Uhum. É, porque aqui cabe o quê? 4 pessoas confortavelmente, né? Isso. Todos têm um banheiro? Todos são montados dessa forma. São quantos? São 5 quartos. Então, agora vamos explicar como é que funciona, porque você falou que funciona mais com eventos ou quando a pessoa fecha para todos os quartos, né? Isso, a gente tem 3 festas que a gente faz todos os anos, né, com data mais ou menos fixa, na verdade um mês, né, fixo, uhum. Que seria St. Patrick's, que é março, o mês de junho a gente faz a festa junina e também a Oktoberfest, que a gente chama de Rocktoberfest. Por que Rock? Porque a gente coloca rock, né? Entendi. Tem as músicas alemães, mas a gente coloca bastante rock no mesmo dia, né? No mesmo evento. Escuta, mas é sempre música ao vivo, não? Isso, sempre música ao vivo. A gente tem um palco que a gente monta debaixo da árvore. Tem fotos disso aí, né? Pra gente colocar. Tem. E debaixo dessa árvore. Então a gente liga as luzes pra árvore, né? E fica um clima bem gostoso de... debaixo dessa árvore, né, que faz a sombra, então é... Naturalmente é vagas limitadas, né, porque não cabe 1.500 pessoas aqui. Não, até hoje os nossos eventos são por volta aí de 100 pessoas, a gente limita para poder atender todo mundo bem e ter um clima bem familiar, né. As bandas que vocês chamam não são a banda das velhas virgens? Ah, de vez em quando sim. É, mas e daí, como é que faz para o Tuca trabalhar também? Ele fica as duas funções? Ah, ele gosta, né? Ele fica nas duas funções. Ele faz várias funções muito bem feitas. É, mas ao mesmo tempo é complicado, né? Ah, mas ele dá um jeitinho. Ele dá um jeitinho, ele gosta. Gosta. Legal. Então, nessas festas assim, aí vocês, as pessoas já podem ficar aqui um dia antes, ou sair um dia depois, é isso? Isso, já fica combinado, né? A gente já faz, já monta o... um esquema da pessoa vir pra festa, e aí no dia seguinte ela já tem um café da manhã com os produtos, ou quase, né? Você serve o café da manhã também. Que a gente consegue colher de frutas, de época, tal, de época a gente serve nesse café da manhã já. Legal. Afora isso, a pessoa pode fechar um grupo de pessoas aqui fora dessas datas, né? Isso. A gente faz diferentes eventos, né? Então, de final de semana... sobre agendamento, a pessoa, por exemplo, pode fechar um grupo de motociclistas, que a gente já tem feito também. Eles vêm, a gente serve um almoço, como uma paella caipira. Feita pelo Tuca? Isso. O Tuca cozinha muito bem, viu? Muito bem. Nossa, ontem tive a oportunidade de experimentar. Nossa, privilegiada você, viu, de ter um marido que cozinha assim. Não pode fazer propaganda, né? Senão depois vai saber, né? Não, né? Então dizem a gente corta essa parte. Dizem que não pode fazer propaganda do marido, né? É. Não, mas ele é uma pessoa muito legal. É, sim, com certeza. E aí o pessoal fecha e passa o dia aí, né? Então a gente faz o almoço para 20, 30 pessoas... E elas ficam aí, também consomem a cerveja à vontade, né? Dentro desse pacote. E... Pode passar o dia, é isso que você está querendo dizer. Isso, pode passar o dia. Né? E como é que acha vocês? É lá no Instagram, é isso? Isso, a gente tem o contato do Instagram e, na maioria das vezes, pelo Linktree, né? Linktree que vai dar no WhatsApp, né? Isso. Quem que responde, você ou tu? Os dois, a gente se alterna. Geralmente, para a hospedagem sou eu e para os eventos é ele. É com ele. É, a gente... Você estava comentando que, por exemplo, para um casal, assim, para pouca gente, vocês não conseguem se mobilizar para atender, né? É, fica mais difícil, né? Porque aí a gente, como faz muitas coisas ao mesmo tempo, às vezes a gente não consegue dar a atenção que a gente gostaria de dar. Tá certo. E você não planeja no futuro da sua vida, ou pelo menos não sonha, de focar um pouco em alguma atividade? Olha, eu tenho um grande sonho de abrir um restaurante aqui ainda, né, assim, mas eu preciso ver a viabilidade, né, do... Porque restaurante é trampo também, fia. Não, não quero deixar de trabalhar, não, eu sei que é bastante trabalho. É muito, né? Não, eu imaginei você ficando mais aqui, não tendo que ir para São Paulo trabalhar, né? Você não sonha com isso? Ah, eu gostaria. É. Mas, por enquanto... Não é o momento ainda. Não é o momento, ainda não consigo. Uhum. Mas eu acho que...
Porque para ser, para valer a pena, né, financeiramente, eu acho que só com restaurante mesmo. Você acha? Porque existem muitas cervejarias, né? Uhum. E o nosso diferencial é ser justamente no campo. Mas para você deslocar a pessoa de São Paulo até o campo, não é tão fácil, assim. Ainda mais trabalhando com cerveja, né? É porque daí tem que voltar, né? É. Escuta, mas olha, eu preciso falar. Eu já tenho entrevistado diversos pessoal de pousada e tal, restaurante. O diferencial é sempre o dono e quem atende. Então aqui tem o diferencial do Tuca, né? Uhum. Ele sabe e ele gosta de passar. E ele tem essa curiosidade, essa criatividade, que ele é músico ainda, né? Então ele é um atrativo. Verdade. E aqui, o lugarzinho de vocês, né? Primeiro eu olhei de fora, assim, eu não dava nada. Mas como eu passei a noite aqui, eu falei pra você, eu me senti muito bem. Então, tem um diferencial aqui. Olha, eu não sabia, não tô fazendo propaganda de coisa que... Porque eu não sabia o que eu ia encontrar, eu nunca sei, né? E aí, sim, eu tô podendo falar com tranquilidade, que é uma coisa que eu curti muito, assim. Gostei da energia do lugar também, então... Tem que valorizar isso. E é uma coisa que a gente só consegue passar pessoalmente. Nenhum Instagram, ou assim, nenhum, vamos dizer, nenhum Instagram vídeo... Instagram pode fazer propaganda enganosa até, né? Mostrar só as partes bonitas, É né? difícil você passar o que, pelo vídeo, né? O que você realmente quer mostrar, né? Certo. Só estando no lugar pra sentir, né? Agora eu vou falar uma coisa, porque eu também falei do bom. Agora eu vou fazer a crítica. Pode. O paisagismo. Precisa ter um cuidado, né? De paisagismo. Eu achei linda as suas orquídeas, uhum. né? Mas é um pedacinho. O paisagismo, no geral, atrai bastante também, né? A gente tá numa época difícil que é seca, uhum. né? Então é um pouco mais difícil. Tem que regar, né? Muito, né? Tem que regar e a gente não quer desperdiçar água. Então a gente precisa focar onde vai ser a água nessa época do ano. Será que um paisagismo... Ah, vai consumir, né? Vai ser tão Faz com mais cactos. Importante. Podia com plantas ser. Assim que tem muita água e não precisa, né? Mas o que atrai mesmo são as flores. As flores, é verdade. Né? Então a gente foca, por exemplo, nas árvores de fruta, porque a gente sabe que vai atrair abelhas. E essa época do ano a abelha não tem tanto alimento. Né? Então o feijão guandu foi plantado nessa intenção, que tem quando flora. A gente vê que tem muita abelha solteira também que chega e o Ora Pro Nobis, né, fica muito cheio, assim, não dá nem para chegar perto de tanta abelha. Então precisa focar onde vai gastar água. Porque se tem pessoas que não têm consciência, às vezes a gente tem que ter a consciência por elas, por enquanto, né? Tá certo. Até que isso mude, né? Mas por isso que eu falo, se você ficar mais aqui, você vai conseguir mexer melhor com isso. Foi nessa intenção que eu fiz a pergunta. Mas tudo bem, tá jogado, você não precisa responder. Mas... Não é por falta de querer, não. Não, né? Legal. Quero muito. Ô Silke, então eu quero agradecer vocês. Eu fui muito bem recebido aqui, porque eu me senti à vontade. Eu pude lavar louça, eu pude... Quando eu posso abrir a geladeira e lavar louça, eu falo, tô em casa. Foi muito legal. O Tuca tem um jeito bem gostoso de receber, deixa a gente bem à vontade. Deixa, ele é ótimo mesmo, muito bom. Foi uma escolha muito bem feita. Não me arrependo nem um dia. Que bom, que dure por muito tempo ainda. Obrigada.